10 torneios disputados. 3 vezes campeão, 2 vezes vice, outras 2 vezes semifinalista. Nenhum clube brasileiro tem tanta tradição na Libertadores da América quanto o São Paulo Futebol Clube. A terceira conquista fez o tricolor ultrapassar o Santos, que conquistou o bicampeonato na era Pelé. Na Libertadores, a química do time com sua torcida faz o Morumbi atingir temperaturas altíssimas, mesmo nas noites mais frias. Um caldeirão fervente, vestido em vermelho, branco e preto. Em seu estádio, o São Paulo não perde desde 1987 pelo torneio sul-americano. Uma estatística que apavora qualquer adversário, seja ele do Brasil ou de fora. Este ano não foi diferente. Os tricolores encheram o Morumbi da primeira fase à finalíssima. E fora de casa, a equipe também se mostrou consistente. A única derrota foi para o Tigres, no México, por 2-1. Mas lá o tricolor poderia até ter perdido demais, pois fizera 4-0 dentro de casa. O triunfo sobre o Atlético Paranaense na grande decisão significou a retenção são paulina após 12 anos sem títulos importantes. Garantiu a presença do clube na Libertadores do ano que vem e representou também a classificação para o segundo Mundial de Clubes da FIFA. Uma conquista à altura de uma equipe guerreira, incansável e vencedora, como sua fiel torcida. A partir de agora, você acompanha passo a passo essa campanha inesquecível. Estreia do São Paulo na Libertadores, na altitude de La Paz, a 3.600 metros, no estádio Hernando Siles. E o tricolor começa bem com o gol de Danilo, após o cruzamento de Grafite. Está aí a comemoração do até então técnico do São Paulo, Emerson Leão. O chute forte no pé esquerdo de Danilo, fazendo 1 para o São Paulo, 0 para o time boliviano. Com um histórico de 2 vitórias e 2 empates da Bolívia, o São Paulo, porém, leva um susto do Strongest. Aí está o gol de Cuba. E a comemoração da torcida na altitude de La Paz. No primeiro tempo, o time do técnico Leão leva a virada com gols de Cuba, que você já acompanhou, e este de Hugo Sosa. Strongest estava vencendo por 2-1. Na etapa final, o Strongest faz mais um com Pablo Escobar. Mas o São Paulo reage e mantém sua invencibilidade na altitude de La Paz. Luizão, com oportunismo, diminuiu o placar. Aí a repetição, como gira e bate muito forte com o pé direito, o matador Luizão. E no finalzinho da partida, o atacante Grafite empata o jogo após o cruzamento de Jean. Comemoração de Leão. Placar final, Strongest 3, São Paulo também 3. Com o apoio de mais de 40 mil são paulinos, o tricolor faz seu primeiro jogo no Morumbi. E logo no início do jogo, o zagueiro uruguaio Diego Lugano abre o placar após o toque de Luizão. O passe de Luizão foi perfeito para Lugano sair para comemoração. Foi o primeiro gol do São Paulo diante do Universidad de Chile. Mas o time chileno complica para o tricolor e empata em seguida com o argentino Joino. O São Paulo tem Rogério Ceni e falta na entrada da área é meio gol, ou melhor, é gol inteiro. No canto de Herrera, São Paulo 2-1 com este golaço de Rogério Ceni. Na sequência, bobeada de Ed Carlos e Rogério Ceni e novo empate. Mais uma vez, Joino fazendo 2-2.
No Morumbi, no entanto, quem manda é o São Paulo. Danilo cruza para Cicinho, que coloca o tricolor na frente. Aí a comemoração de Cicinho. Em seguida, outro passe de Danilo, que deixa Grafite livre para definir o jogo. São Paulo 4, Universidade Chile 2. O tricolor mantém o tabu de 18 anos sem derrotas no Morumbi pela Libertadores da América. No duro jogo contra o Quilmes, no estádio Centenário em Buenos Aires, o São Paulo saiu perdendo. Após a bobeada de Lugano e Rogério, o atacante Aldo Osório faz 1-0 para os argentinos. Mas logo em seguida, o São Paulo se recupera e alcança dois recordes. O gol de Diego Tardelli é o primeiro do São Paulo na Argentina em Copa Libertadores. Diego Tardelli, artilheiro são paulino no Paulistão de 2005 com 12 gols. E aí a repetição, para a gente conferir o gol de Tardelli. No segundo tempo, Mineiro lança Grafite, que faz mais um para o São Paulo. Aí o Grafite na entrada da área, pé esquerdo, sem chance para o goleiro. Belo gol de Grafite. Jogando em casa, o Quilmes aperta o São Paulo e chega ao empate através de Miguel Cânio. Ele que foi jogador do Boca Juniors. Placar final, Quilmes 2, São Paulo também 2. Depois de 7 jogos, o São Paulo pela primeira vez na Libertadores vai à Argentina e não perde. Com o título paulista assegurado, São Paulo volta a jogar pela Libertadores no Morumbi. Em outro jogo contra o Quilmes, o tricolor dessa vez leva a melhor. Tardelli, com oportunismo, abre o placar para o São Paulo. Depois da confusão na área, pé esquerdo de Tardelli. 1-0. Em campo, o atacante Tardelli faz mais um para o São Paulo após o passe de Danilo. E o passe é perfeito. Na área, ele tirou do goleiro. 2 para o São Paulo, 0 para o Quilmes. Foi o terceiro de Diego Tardelli. Mas o Quilmes ainda tenta descontar. Andrés Pérez cabeceia para a área, a bola passa por todos e Rueda diminui. Primeiro gol de Luiz Rueda. No final do jogo, o goleiro Pontironi não segura a falta de Rogério Ceni, o lateral Cicinho fecha o marcador. São Paulo 3, Quilmes 1. Mais uma vitória do tricolor no Morumbi com este gol de Cicinho. No final do primeiro tempo, Grafite se desentende com Arano e De Sábato e é expulso. Vamos rever esses lances. Aí está a confusão. Depois desta dividida, o Arano e ali à frente o De Sábato. Sem o técnico Leão, que foi para o Vissel Kobe do Japão, o São Paulo é dirigido interinamente por Milton Cruz. O jogo é realizado no Estádio Nacional em Santiago, mas o destaque do jogo é Luizão, que aproveita o chute torto de Fabão. Luizão faz seu 25º gol em Libertadores. Se iguala a Palhinha como o maior artilheiro do Brasil no torneio sul-americano. O Universidade do Chile ainda empata o jogo com Sérgio Gioino, contratado depois pelo Palmeiras. Resultado final, Universidade 1, São Paulo 1 em Santiago, no Chile. Com este empate, o São Paulo garantiu a classificação para as oitavas de final.
A estreia do novo treinador Paulo Autuori não poderia ser melhor. Vitória afogada no Morumbi, primeiro lugar no Grupo 3. Cicinho cobra escanteio, a zaga boliviana não afasta e o zagueiro São Paulino Ed Carlos abre o placar. Ed Carlos, 19 anos, comemora seu primeiro gol em Libertadores da América. 2 minutos depois, o São Paulo faz mais um. Grafite ganha na raça, avança e serve Luizão, que fuzila o goleiro Carlos Arias. Gol histórico de Luizão. O seu 26º em Libertadores. Luizão torna-se o maior goleador brasileiro na história da competição. Mais São Paulo. Diego Tardelli com tranquilidade toca para Grafite, que marca o gol com um belo peixinho. Vai de cabeça. 4º gol de Grafite, até então o artilheiro São Paulino na Libertadores. O São Paulo segue imbatível no Morumbi. Pela Libertadores, desde 87, são 24 jogos com 21 vitórias e 3 empates. Oitavas de final, começam os mata-matas da Copa Libertadores. O primeiro jogo no Parque Antártica foi marcado por muita disputa. O Palmeiras, jogando em casa, vai para cima. É a vez do São Paulo pressionar. Correia sai jogando errado. Cicinho aproveita o descuido e chuta forte. Marcos espalma. Grafite tenta de novo e Marcos defende novamente. Depois de tanta pressão, enfim, o São Paulo marca. Cicinho avança pelo meio de campo e de fora da área solta uma bomba de pé esquerdo. Golaço do São Paulo. O lateral artilheiro marca seu 3º gol na Libertadores da América. Marcinho ainda insiste para o Palmeiras. Cobrando falta, ele acerta a trave e leva perigo ao gol de Rogério Ceni. Mas não dá para o Palmeiras. São Paulo 1-0. Jogando como visitante, o São Paulo garante uma ótima vantagem para a partida de volta no Morumbi. Jogando pelo empate, o São Paulo sofre no Morumbi, mas leva melhor no clássico. Precisando da vitória, o Palmeiras começa com força total. Lúcio aproveitou o rebote do escanteio para soltar esta bomba que você acompanhou. A resposta do São Paulo veio no minuto seguinte. Danilo cruza na segunda trave. E Mineiro, de surpresa, acerta a travessão. No início do segundo tempo, Josué, que já tinha cartão amarelo, segura Juninho. O volante São Paulino leva o 2º cartão amarelo e é expulso de campo. Veja aí a repetição. Josué segurando o Juninho e valeu a expulsão para ele. Com um jogador a mais, o Palmeiras pressiona e perde sua melhor chance no jogo com o centroavante Washington, que chuta em cima de Rogério. Olha a repetição, ele recebe de frente, domina certinho, mas bate muito fraco. Mesmo com 1 a menos, o São Paulo vai para cima. Cicinho bate falta, a bola sobe, quase surpreende Marcos. Minuto-chave da partida. Num rápido contra-ataque, Diego Tardelli invade a área e dribla Correia. O palmeirense coloca a mão na bola. Pênalti para o São Paulo. No braço esquerdo de Correia, o pênalti. Rogério Ceni não perdoa. Bate forte. No meio do gol, 4º gol de Rogério Ceni contra o Palmeiras em toda a história. Mais São Paulo, Marcos pede desesperado a barreira. Cicinho aproveita a falha, bate a falta no cantinho. Cicinho, o autor de um golaço no jogo de ida, repete a dose e se torna o carrasco do Palmeiras. O São Paulo está nas quartas de final da Libertadores. Como em 94, o São Paulo elimina o rival paulista nas oitavas de final. Aí o 4º gol e a comemoração de Cicinho para o São Paulo.
2 a 0. Com o apoio de 42 mil torcedores no Morumbi, o São Paulo atropela o invicto Tigres. E Rogério Ceni dá show no Morumbi. O inspirado goleiro cobra com perfeição e marca seu terceiro gol na Libertadores. O goleiro argentino Campagnolo, que já tinha sofrido um gol de Rogério em 1999, nada pôde fazer. Rogério Ceni tem filhas gêmeas e este foi o gol para Clara. O Tigres está perdido em campo. Grafite inverte a jogada com Cicinho. Lateral avança e serve Luizão. O artilheiro agradece e marca. São Paulo 2 a 0. Quarto gol de Luizão. O artilheiro do time ao lado de Grafite. O passe é perfeito. E aí o gol de Luizão. Mais São Paulo, mais Rogério Ceni. Em outra cobrança de falta, o goleiro faz um gol ainda mais bonito que o primeiro. Rogério torna-se o primeiro goleiro do mundo a marcar dois gols de falta numa mesma partida. E Campagnolo vira freguês. Este foi o gol para Beatriz. 45º gol de Rogério em toda a sua carreira. E o 35º de falta. Lançamento perfeito de Júnior para Souza, que domina, avança e bate no canto oposto. Aí a comemoração de Souza. E o São Paulo na frente do time mexicano. Goleada tricolor que poderia ter sido ainda maior. No finalzinho, Rogério cobra um pênalti sofrido por Tardelli, mas manda por cima. Aí o lance do pênalti. O árbitro marcou. Rogério se prepara e bate para fora. Final, São Paulo 4, Tigres 0. A única tristeza foi a contusão de Grafite, que machucou o joelho e ficou de fora de toda a temporada. Podendo perder por 3 gols de diferença, o São Paulo foi tranquilo ao estádio universitário em Monterrey, no México. Mas no segundo tempo, o tricolor leva um susto. O argentino Néstor Silveira marca 2 vezes e diminui a vantagem são paulina no confronto. Este foi o primeiro gol. Festa no México. No segundo gol, Néstor Silveira aproveita o passe de Cláudio Nunes e marca um belo gol para os mexicanos. Aí o passe e o gol. Quarto gol de Néstor Silveira. Após o gol, porém, o São Paulo acorda e vai para cima do Tigres. No contra-ataque, Josué abre o jogo para Danilo, que vê Souza livre. O meia só tem o trabalho de empurrar a bola para as redes. Danilo dá sua 5ª assistência na Libertadores. O gol não impede a derrota, mas coloca o São Paulo nas semifinais da Libertadores. Classificado, São Paulo chega à sua 7ª semifinal em 10 participações. Essa seria a única derrota da equipe na competição. Final de jogo. Tigres 2, São Paulo 1. Com o apoio de mais de 60 mil torcedores no Morumbi, o São Paulo derrota o poderoso River Plate da Argentina. Após um primeiro tempo nervoso e truncado, o meia Souza põe fogo no jogo e dá um susto no goleiro Constanzo. Bate de primeira, de fora da área. A bola desvia e foi para fora. Após muita persistência, o São Paulo chega ao gol. Souza bate o escanteio, Amélia afasta e Danilo pega o rebote.
A bola atravessou a barreira de jogadores. São Paulo, 1 a 0. E o Morumbi explode em alegria. Aí o chute cruzado de Danilo. Grande chance para o São Paulo. Após o cruzamento, Amoroso acerta o travessão de Constanzo. Lugano ficou se lamentando. E aí o toque de cabeça. Como passa perto. Mais um ataque do tricolor. Luizão avança e cruza na área. Lúcio Gonçalves tenta cortar, mas põe a mão na bola. Pênalti para o São Paulo. Rogério Ceni bate com firmeza no canto direito. Quinto gol de Rogério Ceni, o artilheiro do São Paulo na competição. O São Paulo se mantém invicto contra equipes argentinas em casa pela Libertadores. A vaga para a final fica muito próxima. Quinto gol de Rogério Ceni. São Paulo 2, River Plate 0. Mesmo podendo perder por um gol na Argentina, o São Paulo não dá chances ao rival. E já no início da partida sai na frente, calando o estádio Monumental de Núñez. Depois da cobrança de Souza no escanteio, Danilo abriu o placar. Aí o gol de Danilo na primeira trave. Depois do escanteio cobrado por Souza. Precisando de 4 gols, o River Plate sufoca o São Paulo e empata o jogo. Marcelo Salas lançou Farias. Ele dominou no peito com categoria e marcou esse belo gol para a equipe do River Plate. Foi o sexto gol de Farias. Empolgado pelo gol, o River continua pressionando e o meia Gadiardo acerta o travessão de Rogério. Aí a repetição. Pé direito e o Rogério nem foi. Desesperado para ganhar o jogo, o River abre espaços e Júnior dá uma arrancada sensacional no contra-ataque. Com visão de jogo e precisão, Amoroso marcou um belo gol. Primeiro gol de Amoroso com a camisa tricolor. Aí a penetração. Livre Amoroso marcando este lindo gol. Em outro contra-ataque, Souza faz boa jogada e ajeita com carinho para Fabão marcar. O São Paulo marca mais um e enterra de vez as esperanças do River Plate. Tá aí o zagueiro, Fabão enchendo o pé direito e marcando o gol do São Paulo lá em Buenos Aires. O time argentino ainda tenta e diminui com o chileno Marcelo Salas, mas já é tarde. A vaga é do São Paulo. Primeira vitória tricolor na história na Libertadores dentro da Argentina. O São Paulo garante sua quinta final em 10 participações no torneio. Final de jogo no Monumental de Núñez. River 2, São Paulo 3. Final brasileira na Libertadores, a primeira entre times de um mesmo país. Proibido pela Conmebol de atuar na Arena da Baixada, o Atlético obrigado a mandar seu jogo no Beira-Rio, em Porto Alegre. Em campo neutro, São Paulo leva um susto logo de cara. Aí a equipe do Atlético no ataque. Jean Carlos cruza na medida para Aloísio. Ele ganhou de Fabão e abriu o placar da final. 1 a 0 para o Atlético Paranaense. E a festa da sua torcida e do técnico Antônio Lopes. Em busca do empate, o São Paulo passa a pressionar o Atlético.
Júnior bate escanteio com muito efeito e quase faz um gol olímpico. A bola toca no travessão. Danilo, na volta, ainda tenta marcar de cabeça. Aí a repetição com Danilo. Depois de tanto martelar, sai enfim o gol de empate São Paulino. Júnior levanta a bola na área. Mineiro tenta tocar. O goleiro Diego espalma para frente e acerta a cabeça de Durval. O zagueiro atleticano manda a bola para o próprio gol. Fez contra. Presente atleticano 1-1 no Beira-Rio. Aí a repetição do gol São Paulino. Mais São Paulo, Cicinho. Arranca pela direita e cruza com perigo. Mas Amoroso não alcança a bola. Faltou pouco para o Amoroso fazer o gol, São Paulino. A repetição. Com o lance do Cicinho, como ele levantou a cabeça e fez o passe para o Amoroso. A melhor chance do São Paulo no jogo. Cicinho cruza novamente da direita e deixa Josué na cara do gol. O volante, porém, chuta fraco e Diego faz ótima defesa. Tá aí o lance para você. Aí a repetição pela direita. Cicinho sempre levando o perigo. Que defesaça de Diego. No final do jogo, o Furacão dá um grande susto no São Paulo. Lateral esquerdo, Marcão acha Lima na área. E o centroavante atleticano cabeceia rente à trave. O técnico Antônio Lopes lamenta. Tanto ele quanto o Paulo Autuori já venceram a Libertadores uma vez com outras equipes. Lopes com Vasco e Autuori com o Cruzeiro. A partida termina empatada. E a grande decisão fica para o estádio do Morumbi. Em São Paulo. Final do primeiro jogo. No Beira-Rio. Um para o Atlético, um para o São Paulo. Você ligado na grande final da Taça Libertadores da América. Imagens direto do estádio do Morumbi. 73 mil espectadores para acompanhar esta grande final entre São Paulo e Atlético Paranaense. Depois do empate na primeira partida, lá em Porto Alegre, por 1-1, as duas equipes se enfrentam mais uma vez. Há 35 anos, a revista Placar conta a história do futebol brasileiro. Portanto, este é um ano especial para a revista e sabemos que é especial também para você. Afinal, este pode ser o ano do tri, não é mesmo? São Paulo escalado. Rogério Ceni no gol, número 1. 25 Alex, 5 Diego Lugano, 3 Fabão, 2 Cicinho, 7 Mineiro, 8 Josué, meia dúzia Júnior, 10 Danilo, 11 Luizão e 9 Amoroso. Paulo Autuori é o técnico do São Paulo Futebol Clube. Aí o Furacão, o Atlético Paranaense. Também escalado, vamos conferir o time do Paraná. No gol, número 1, Diego. 2, Jean Carlos, 14, Duval. 13, Danilo, 5, Marcão, 4, Cocito, 17, André Rocha, 20, Evandro, 23, Fabrício, 9, Aloísio e com a camisa número 25, Lima. O técnico da equipe do Atlético Paranaense é o Antônio Lopes, comentarista que vai acompanhar São Paulo e Atlético Paranaense é o Paulo Calçade. Tudo bem, Calçade? Olá, Prieto. Olá, amigos. Um jogaço no final na final da Libertadores da América. Uma final como essa tem vários detalhes, vários fatores que podem ajudar a decidir o campeão. Se vencer o Atlético Paranaense esta noite, o São Paulo supera o Santos e torna-se o clube brasileiro que mais conquistou a Copa Libertadores da América. A vitória tricolor também encerra um jejum de 12 anos sem títulos de maior expressão. Garante vaga na Libertadores do ano que vem e também no Mundial de Clubes da FIFA no final do ano. Vale muito, portanto, o jogo de hoje. E é por isso que a Placar preparou este DVD super especial para você. O trio de arbitragem responsável pelo jogo é argentino,
Horácio Elizondo é o árbitro assistente número 1. É Rodolfo Otero e Juan Carlos Rebolo é o assistente número 2. Saída pertence à equipe do Atlético Paranaense. Ali o Evandro com a camisa número 20. Aloysio ali pelo meio, ao lado do Lima. Vai colocando suas luvas aí o Rogério Ceni. Saída pertence à equipe do Paraná. Árbitro Horácio Elizondo, argentino. Autorização, rola a bola, começa a grande final da Libertadores. São Paulo e Atlético Paranaense na edição de 2005. A grande final para você. A saída do time do Atlético Paranaense. E já a bola jogada para fora pelo Josué. Aí o arremesso lateral. Cobrança do Marcão. Forte a marcação do São Paulo. A falta já é marcada. Acompanha de perto ali o Horácio Elizondo. Marca a falta que favorece a equipe do Atlético. Se levanta ali o Evandro. Esse é o Fabão. Vai se preocupar com a marcação ali dentro da área. Lugano acompanha. Se aproxima também o Danilo. Jogador de boa estatura. Vai para dentro da área. A expectativa aí do torcedor de São Paulo. Aí o Júnior. Campeão do mundo, Júnior. Atento ali o Rogério Ceni. Veja a movimentação dentro da área. Preocupação com a marcação em cima do Aloysio. Luizão também volta por ali. Vai ter aí a cobrança de falta o time do Atlético. E já a chance nesses primeiros instantes de jogar a bola para dentro da área. Você viu lá o uruguaio Lugano. Veja a preocupação dele com a marcação. Sai o levantamento ali pelo meio. O primeiro desvio saiu e a bola é do time do São Paulo. Toca pela primeira vez na bola o time do São Paulo. Marcação é forte em cima do Júnior. Ali o corte é feito. E o argentino já para o jogo e marca a falta para o time do São Paulo no seu campo de defesa. O jogo começa no maior clima de decisão, num clima de muita pegada, de muita disputa, e vai ser assim durante todo o jogo. Aí o São Paulo com a recuperação ali, o Evandro. Mas o toque ali, o Fabrício. Marca forte o Josué. Tentou um pouco mais velocidade o Furacão. Lugano faz o corte e a bola é recuada até ali dentro da área para o Rogério Ceni. Aí o Rogério. Faz o corte ali o Rogério Ceni, já toca de lado. Aí saindo o time do São Paulo. Parte para o ataque o Alex. Josué recebe, acompanha, se aproxima ali o Mineiro, para a bola o Josué, insiste pelo lado esquerdo, aí aproximação, a marcação forte, como voltou lá o Fabrício, o Alex, finta bem a jogada, domina, faz o toque mais atrás, a marcação é forte, foi no braço do jogador do Atlético, o árbitro estava em cima do lance, entendeu que foi involuntário e mandou seguir. Na sequência, falta em cima do Alex. O jogo está parado, é falta para o time do São Paulo. O técnico Paulo Autuori dá muita liberdade para a saída dos zagueiros. Quando o São Paulo tem a posse de bola, o Fabão sai pelo lado direito, o Alex pelo lado esquerdo, claro, alternadamente, senão a zaga fica exposta. Vamos lá, Pedro. Vamos acompanhar esse ataque do São Paulo. A falta é marcada. E agora é o tricolor do Morumbi que tem a primeira oportunidade de jogar essa bola para dentro da área. E as bolas paradas numa final como essa assumem uma importância extraordinária, mais do que já são importantes num jogo normal. E esse não é um jogo normal, essa é a final da Libertadores da América. 0 a 0. Primeiro tempo São Paulo e Atlético. Já passamos da marca dos 3 minutos. Aí o Cicinho. Sai lá da direita, vai para o lado esquerdo, vai para a cobrança de falta. Agora é a vez do Lugano ir para a área. Danilo por ali, Marcão em cima dele. A preocupação da zaga atleticana. Olha, o árbitro vai para dentro da área e vai advertir ali, ó, o jogador do Atlético. Conversa lá com o Danilo. Você tem o Danilo de São Paulo e o Danilo do Atlético. Aí o Cicinho. Autorizado, sai o corte ali, Marcão, o tiro pro gol. A bola subiu demais. Sobrou pro Mineiro. Mandou ali de pé direito, só que a bola passou longe do gol do Diego e se perdeu a linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Atlético, placar de 0 a 0. A esperança de gol do torcedor São Paulino, o amoroso de tantas conquistas, né? No futebol japonês, no futebol italiano, no futebol alemão e é claro que também no futebol brasileiro. Olha como domina ali o Evandro. Toque curto atrás do Cocito. Buscava novamente o Evandro, a marcação é forte em cima dele, chega lá o Marcão, tenta a passagem, reclama de um toque do Mineiro. Não houve o toque, o Josué já parte com a bola dominada.
escapa da primeira marcação, inverte bem a jogada. Começa apoiando bastante o Alex aí pelo setor esquerdo. Como já chegava ali o Alex, o Júnior reclamando da falta. Continua reclamando da falta o Júnior. E esse aí o técnico Antônio Lopes, do Atlético Paranaense. O Júnior queria falta para o time do São Paulo. E aí o Alex, que eu estava dizendo, que começa apoiando bem nesse princípio de jogo. Daí o Evandro, jogador que aparece muito na armação do time do Atlético. Explicação para o apoio do Alex, que nós vimos, e tem também o Fabão, que ainda não apareceu, mas sai para o jogo, é que os volantes são muito marcados, Josué e Mineiro. Então, a saída do jogo vai pelo zagueiro, que nem sempre tem uma boa marcação, como os volantes, que já tem uma preocupação muito grande por parte do Atlético. Por isso que você vê o zagueiro lá na frente. Aí o arremesso lateral, a cobrança do Jean Carlos. Pode ser um Paulino mais uma vez, daí o Alex, que joga para fora. E já vai se apresentar agora dentro da área. Paulo Autuori, o técnico do São Paulo. Os dois técnicos permanecem em pé. Vai ser assim o jogo inteiro, né? Tá aí o Antônio Lopes. Vão ficar andando de um lado para o outro, gritando com o time. E tentando se fazer, né? Para ser escutado ali dentro de campo. Com 80 mil pessoas gritando. Aí o Marcão. Aí o arremesso do Marcão. Faz o primeiro corte ali o Mineiro. Insiste o time do Atlético. Faz o corte o Lugano, a bola é batida para cima e vai sobrar com o Cocito. Tá ali o Cocito. Bobeou! Boa recuperação do São Paulo, amoroso. Partiu o Luizão pelo meio, tentou de um lado para pegar do outro, mas já vem a cobertura e a recuperação do time do Atlético. Mas aparece com perigo pela primeira vez aí o amoroso numa boa recuperação para a equipe do São Paulo. E tem aí o arremesso lateral. Jogada recuperada aí o Danilo, tentando sair da marcação naquele lance dentro da área, naquele momento da marcação de falta para o São Paulo, quando ia cobrar o Cicinho. Boa antecipação ali do Mineiro, Júnior. Marcação do Jean Carlos, agora marcou a falta. Diga, calçado. A FIFA recomenda aos árbitros que parem o jogo e façam advertência aos jogadores quando tem o agarra-garra. Eu discordo disso. Acho que se o pênalti existe, você vai lá e marca, só isso. É a tentativa do São Paulo. A chance, sai o cruzamento, é perigoso. Luizão dominou na linha de fundo, cruzou, pintou o gol. Toque para fora. Conseguiu se livrar da marcação ali o Luizão. Olha a bola, como viaja primeiro para o lado direito. O Lugano vai se apresentando ali na entrada, olha ali, dentro da pequena área, mas pegou mal. Pegou mal, olha o Diego, apavorado, voltando no contrapé, a bola do outro lado, e o Amoroso esperava o cruzamento. Essa bola ia cair no pé do Amoroso, que ficou maluco, né? O Lugano apareceu antes, mas o São Paulo vai trabalhando bem pelos lados. É um jogo difícil, de boa marcação, mas o São Paulo já está conseguindo roubar algumas bolas e trabalhar bem na defesa do Atlético. Mineiro chega junto, tá aí o Mineiro, no detalhe para você. E a falta para o Atlético. Deu combate ali em cima do Fabrício. Você viu o Fabrício no detalhe. Sempre o Lugano encostado ali no Aloísio. No primeiro confronto, Aloísio marcou o gol para a equipe do Atlético logo aos 14 minutos do primeiro tempo, lá em Porto Alegre. Depois São Paulo empatou no segundo tempo aos 7 minutos. Durval fez o gol contra. Alex gritando ali com a marcação. Josué também. E aí a cobrança. Fabrício. Pega mal ali o Fabrício. Mas nem cruzamento, nem bola pro gol. Não deu para entender o que tentou ali o Fabrício. Tiro de meta para a equipe do São Paulo. Placar é de 0 a 0. Cobrança do Rogério. Aí a disputa pelo meio. Toque do Mineiro. Se arma o São Paulo para o ataque. A marcação é forte ali em cima do Luizão. Olha a escapada perigosa e a falta é marcada. Se irrita o Júnior. Vamos ver o árbitro argentino se aplica o cartão amarelo. Não, está só advertindo, mostrando ali o local onde aconteceu a falta. O toque foi por trás do Júnior e foi claro o toque do Júnior, fazendo a falta no Aloísio, que tentava com velocidade ali ligar um contra-ataque
para a equipe do Atlético. Aí depois da cobrança sai tocando a bola. Fabrício. Tá aí a inversão de jogada. Ó o Luizão, onde é que volta ali para ajudar na marcação, Luizão. Aí o Lima é perigoso. Faz o toque para dentro da área. Luizão vai chegar. Júnior primeiro do que ele consegue cortar. Ali o Amoroso. Domina Amoroso. Faz bom passe. Bom passe. Cicinho. Partiu com perigo, pintou o gol, saiu o tiro, pegou muito fraco, pegou fraco demais e no pé esquerdo do Cicinho. A boa defesa ali do Diego. Uma bela saída, o Cicinho vem pelo meio, é a chave do jogo que nós conversamos no início. Quem é que marca o lateral de São Paulo? Pode valer para o Júnior, vale para o Cicinho também. A marcação está a cargo dos dois meias do Atlético, do Fabrício e do Evandro, que agora nenhum dos dois apareceu para marcar o Cicinho, veio o Marcão para o meio. Essa é a chave. São Paulo conseguir jogar com o Cicinho, com o Júnior, os meias não vão acompanhar o tempo todo. Uma opção do Atlético, Preto, seria colocar um jogador a mais na defesa e liberar os laterais para a marcação dos laterais do São Paulo. Não é essa a opção do Lopes. A opção de marcação vem com os meias. Nem sempre vai funcionar. Tá aí o Danilo. Bom corte. Saiu o cruzamento, Amoroso se preparava. Ainda o time do São Paulo. É feito o desvio. Aí a tranquilidade mais atrás. Josué. Passe foi perigoso. Aloysio recebeu. Tentou a primeira passagem, Aloysio. E a falta é marcada do Diego Lugano. Bota a mão na cabeça o Lugano. Vai tomar cartão. É o primeiro cartão do jogo para o uruguaio Lugano. Ele mata a jogada, faz a falta no Aloysio e fica pendurado o zagueiro do São Paulo com apenas 11 minutos de jogo. Cartão amarelo, você viu a confirmação. E é isso que muda um jogo. Um zagueiro como o Lugano pendurado com 11 minutos. Isso pode mudar uma partida, é preocupante. Daqui a pouquinho a gente explica por que, que os meias do Atlético estão marcando os laterais e onde é que está a vantagem do Lopes. Tem que ter uma vantagem nisso, não é, Pedro? O Atlético tem que ter algum. Olha aí a distância para a cobrança dessa falta. Tem um jogador do Atlético ali na pequena área. Olha. Sai o tiro para o gol e ele saiu também. A bola foi para fora. Você vê a tática aí, uma jogada ensaiada, armada, na hora da batida o jogador sai, porque é a nova regra, aquela discussão do impedimento, dele participar ou não do lance. Exatamente. Então ele atrapalha, mas vira uma bagunça dentro da área. A regra analisa se ele está interferindo na maneira do goleiro jogar, ele interferiu na jogada, participou da jogada, e o que, que ele mostrou pra gente? Que não. Aí a cobrança de escanteio, passe mais atrás. Fabrício, levantamento perigoso, o corte saiu. Se aproxima ali o Mineiro. Tentou dominar o Mineiro, não teve o contato com a bola, não conseguiu e fez a falta na sequência. Agora, por que, que ele está na área então? Justamente para causar essa dúvida, uma indecisão na zaga, no próprio goleiro, e a interpretação do árbitro vai ser que ele não participou do lance. Então, o Atlético usa de maneira inteligente a mudança da regra. Ele se aproveita da novidade. Exatamente. Né? Para armar uma verdadeira confusão. Foi isso que fez o Antônio Lopes. E é inteligente. Claro. Dentro da regra do jogo. Olha aí, o time do São Paulo chegou. Júnior por ali, para dentro da área. Olha como gira aí, a marcação é forte no Danilo. Saiu bem, saiu bem. Cruzamento é perigoso. O corte saiu. Sobrou com o Mineiro. Daí o Mineiro disparou, uma bomba, ela vai para fora. Passa com perigo essa bola do Mineiro. A repetição, Cocito vem ali como primeiro homem para tentar o corte. Ela passa por ele e passa pelo Evandro também. A imagem do torcedor naquele desespero na hora da batida. Tiro de meta já cobrado pelo goleiro Diego. Olha, onde subiu ali o Fabão. Chegou no meio de campo para fazer o corte. Tem uma expressão no mundo do futebol que serve bem para explicar o que está acontecendo em campo. A marcação do Atlético está encaixada? Está encaixada, está funcionando certinho? Não está funcionando certinho. Não encaixou. Então por isso você vê esses espaços. O Cocito saindo como um louco para fechar a porta do Mineiro do outro lado. Então, bom para o São Paulo essa marcação que ainda não está funcionando. Quer dizer, ao gosto do Lopes, né? O Paulo Torre está uma maravilha. Daí o Amoroso no detalhe, arremesso lateral.
é do Furacão. Daí a cobrança, sai lá o primeiro corte. Vai atrás o Fabão. Aí na entrada da área, Alex conseguiu afastar. Mas agora o jogo está parado. Agora o jogo está parado. E se apresenta lá o Horácio Lisonga. Aí o Antônio Lopes, o técnico do Atlético. A repetição do lance. O Aloysio chegou atropelando ali o Alex, né? Deve ter sido marcada a falta do Aloysio e foi isso mesmo. Ele olhou ali bravo, foi marcada a falta do Aloysio no Alex. Passamos a marca dos 15 minutos no primeiro tempo. 0 a 0. Olha o Lugano. Sai para a marcação Lugano. Ganha no segundo lance. Aí o toque do Josué. Toca de primeira. Chega o time do São Paulo com velocidade. Partiu o cruzamento. É perigoso. Diego bem na pequena área. A defesa com Diego. Sai o Júnior pelo lado esquerdo. No cruzamento o Luizão se apresentava. Mas a bola ficou mais para o goleiro Diego. Aí mais uma disputa no alto e leva melhor o time do Atlético. Ali o Evandro. Recebe de volta, tenta o passe. E no retorno, a recuperação. Aí o Josué. Se apresenta bem amoroso. Fica amoroso o Josué. É abraçado ali no meio do campo. Cicinho está pedindo o cartão amarelo. Você deu o cartão amarelo para o Lugano e por que não dá agora? A jogada não foi igual? Foi o que gritou ali o Cicinho. Tem razão, porque agarrar pela camisa, você dá uma gravata, segura uma parte do corpo, é jogada para amarelo. Ó o Luizão, tocou para trás, pintou o gol, defendeu, aí do São Paulo. Gol! Do São Paulo, amoroso! Abre o placar aos 16 minutos no primeiro tempo, São Paulo. Sai com velocidade. A primeira grande defesa do Diego. Olha o toque do Luizão. De primeira, a batida forte. Soltou Diego, voltou para a área. Amoroso. 1 para o São Paulo. 0 para o Atlético. Calçade. Uma jogada muito bonita, bem construída, com o Danilo, Luizão, Amoroso saindo da marcação, ficando numa posição para definir. Tá aí o Amoroso marcando o segundo dele. Amoroso que veio para ocupar o lugar do Grafite. Não precisava do Amoroso São Paulo, enquanto tinha o Grafite. Tá aí o Amoroso começando a decidir o jogo. Mas tem muito jogo pela frente ainda, Pedro. Marca o gol para o São Paulo. Marca o gol para toda a torcida são paulina e em especial para o filho dele, que pediu este gol. Olha o tiro, Diego faz boa defesa. Você vê o Atlético postado na defesa, a saída, o giro do Danilo, o Luizão e o Amoroso. Quer dizer, como os jogadores se deslocaram em cima da defesa do Atlético naquela marcação que não estava funcionando, Prieto. Sente muito ali o Cicinho. Esse aí é o Marcão. Fica parado o jogo no Morumbi. Olha o lance do Cicinho. Como vê, mas pegou, né? O Marcão dava o combate e por trás o Evandro fez a falta. Evandro fez a falta, pegou a perna do Cicinho. O torcedor continua comemorando. Aos poucos vai se recuperando, mas com a expressão de muita dor ali o Cicinho. São Paulo na frente, 1 a 0. Resultado que vai dando título para o São Paulo. Basta vitória simples, 1 a 0 e o São Paulo bota a mão na taça. Tem muito jogo pela frente, mas dá um passo importante. Mas muda a maneira do Atlético jogar, pelo menos força isso o São Paulo. O Atlético tem que sair mais, né, Prieto? Não dá para esperar o gol cair do céu. Talvez não mude tanto ainda no primeiro tempo, porque afinal de contas, até esse golpe, né, ser assimilado pelo Atlético, vai passar um tempinho. É o momento até de São Paulo ampliar, se tiver condições, porque o Atlético sentiu. Pouco mais de 29 metros. E a cobrança de falta aí para o time do São Paulo. Barreira formada e posicionada ali, praticamente na linha da grande área. Vamos ver quem vai para a cobrança. Daí o tiro de longe, Diego. Firme ali no meio do gol. Daí o goleiro Diego. Falta preocupado com a marcação ali, o Júnior. Acompanha o Aloysio. E a bola já é batida aí no ataque. Sai o corte no campo de defesa, a bola jogada para o alto.
tenta ali o Amoroso. Mineiro não consegue dominar. Segue o jogo. Daí o Atlético. Consegue girar ali o Marcão. A marcação é forte do time do São Paulo. Bola bate no corpo do Marcão. Olha como se aproxima ali o Fabrício. Cocito foi na disputa com o Josué. E a falta foi marcada para a equipe paranaense. Olha o lance. Se recuperava o Josué, deu o chapéu, tocou por cima. O Cocito é quem fez a proteção. E na verdade, o Cocito é quem fez a falta. A imagem é clara. Não é? Aí o Atlético. São Paulo vencendo por 1-0. Tá ali o Evandro. Cicinho no combate para cima dele. Aí o Cicinho, ó, pede o apoio ali do torcedor. Chama ali o torcedor de São Paulo. Que é aquela história do lateral com o meia. O meia para marcar o lateral, mas o lateral, o meia está lá, que é o Evandro, para usar o espaço do Cicinho. Quando o Cicinho avança, é esse setor que o Lopes quer que os dois meias, o Evandro e o Fabrício, ocupem, do lado direito e do lado esquerdo. Ó, lateral cobrado, o corte feito ali na primeira trave. Marcão, o desvio é feito, a bola bateu por último no jogador do Atlético, então é arremesso lateral para o São Paulo, está aí o Marcão. São Paulo vencendo por 1-0 no Morumbi. Vamos chegando à marca dos 21 minutos. Neste primeiro tempo, é a grande decisão da Libertadores da América. Nesta quinta-feira, dia 14 de julho de 2005. O jogo começou com a temperatura em São Paulo na marca dos 16 graus. Mas a temperatura do jogo já subiu demais no estádio do Morumbi. Muito atento aí o torcedor de São Paulo. Aí a marcação em cima do Luizão. Consegue fazer o toque de lado. Trabalha a bola no campo de ataque. Equipe do São Paulo. Se aproxima Josué. Olha como aparece ali o Josué. Depois do passe do Mineiro. Aí a bola recuada. Lugano. Inverte a jogada. Tenta pelo setor esquerdo. Chega aí o Júnior. Com ele chega a marcação de dois jogadores. É inteligente o Júnior. Estava acuado. Tinha dois jogadores do Atlético. Jogou para cima do Danilo, que é esse que vai voltando para dentro da área. Olha o momento como ele dá o pique ali para chegar na bola. E o arremesso já foi cobrado. Ali o passe do Jean Carlos. Assistiu lá o Josué. Daí o Fabrício. Jean Carlos. A marcação para cima dele do Alex. Bem na cobertura ali o Lugano. Jogador extremamente importante na zaga do São Paulo, Diego Lugano. Aí o Josué, parte com ela o Josué. Amoroso ficou para trás. Tem ali o Luizão, ainda Josué. Parou, chamou o Luizão. Antes dele o corte da zaga. Jean Carlos. Fica aberto o jogo. Tenta aí o Atlético. São Paulo toca de lado. Olha como chega a marcação do Jean Carlos. Tentou escapar, pediu a falta e mandou seguir o árbitro. Se irrita demais o Júnior. Se irrita demais com o árbitro argentino. Olha a repetição do lance. Ele foi puxado pela camisa ali, calçado. Ele foi puxado, mas ele precisa tomar cuidado, porque a arbitragem sul-americana, especialmente a do Horácio Elizondo, que é da Argentina, a gente já viu que ele deixa o jogo seguir. Ele não marca qualquer coisa, mesmo quando deveria ter marcado, como agora. Então o Júnior pode levar um amarelo de graça, bobo. E aí não é nenhuma vantagem, tem que ter calma. Está vencendo o jogo, Preto. E muita gente fica questionando o seguinte, se você tem dois times brasileiros disputando a final, não seria mais fácil você colocar um trio de arbitragem do Brasil, que já conhece essas duas equipes, e mais do que isso, né? Os times já estão acostumados com o árbitro e o contrário também, não é? Mas está aí o trio argentino nessa final de São Paulo e Atlético. Isso que você acabou de dizer, a sua dúvida, está no regulamento. Se a Associação Nacional, no caso aqui a CBF, pedir uma arbitragem brasileira, está no regulamento. Ela poderia ter solicitado e conseguido. Pelo visto, a CBF não fez nada e deixou a Sul-Americana marcar quem ela bem entendesse. Aí o Júnior vai se levantando aos poucos. São Paulo vencendo por 1-0. Amoroso marcou o gol aos 16 minutos. O torcedor de São Paulo não para de fazer a festa no Morumbi, olha ali. Se posicionou lá o Rogério Ceni e aí o árbitro argentino. O artigo 12.2 do regulamento. Está no regulamento.
CBF não se manifestou. Ó, essa correntinha aí do Alex não pode. Foi isso que disse Horácio Elizondo. Não pode, você tem que tirar. Foi lá, tirou na lateral do campo, tá de volta aí, ó. Agora perigoso, sim. Perigoso. Não é? Tá ali o Paulo Autuori. Aí o corte é feito. São Paulo vencendo por 1-0. Onde briga ali, ó. Onde disputa ali o Fabão e recebeu a falta o Fabão. Leva a mão às costas aí o Marcão, o capitão da equipe paranaense. Marcão é um lateral que pode funcionar também como um terceiro zagueiro. Pelo lado esquerdo. Torcedor do São Paulo não para de comemorar. Tá aí o Júnior. Levantamento para a área, o desvio é feito. Vamos ver a disputa ali. Melhor de novo o São Paulo. Chega lá o Mineiro, brigou o Mineiro, tomou a falta. E agora o cartão amarelo para a equipe do Atlético. Primeiro cartão para o time paranaense. Olha o lance, a repetição, a maneira como chega o Evandro. Nós já tivemos um cartão para o Lugano e agora é o Evandro. Aos 25 minutos. Aí a confirmação, cartão do Evandro. Está aí o São Paulo. Sai a tabela da entrada da área, Durval. Consegue fazer o corte? A resposta do Lugano. Fica no meio do caminho Mineiro. Amoroso disputou. A sobra do Evandro. Fica no chão e a falta já foi marcada. Ih, agora vai ser um festival, né? Todo mundo pede cartão amarelo. Todo mundo chega diante do árbitro e faz sinalzinho com a mão pedindo cartão amarelo. Toque ali do lado, Fabrício, Marcão. Alguns árbitros dão a preferência para quem pede. É bom eles tomarem cuidado. Não, muito cuidado. Aí o Aloísio. Arremesso lateral do Atlético, que perde por 1-0. É a grande final da Copa Libertadores da América 2005, São Paulo em busca do tri. Aí o arremesso cobrado. Evandro por ali. Marcão passou, levou a falta. Falta do Alex. Tá aí o Marcão, não quer saber de reclamar. Já se apresenta lá dentro da área, tem a cobrança de falta perigosa aí, o Atlético Paranaense. Olha o torcedor do Atlético aí, ó, presente no Morumbi. Tentando empurrar seu time. Evandro tá na área, número 25 ali o Lima. Vamos acompanhar aí a cobrança. Horácio Elizondo sai da área, autoriza a cobrança da falta. Sai o levantamento ali na primeira trave, o desvio é feito. Insiste aí a equipe do Atlético. Já tem a chance para novo cruzamento. Insistiu de novo, Josué cortou. Olha o contra-ataque do São Paulo, Luizão. Aí o Luizão. Faz bom lançamento. O toque de primeira do Mineiro. Só que desperdiçou ali o Mineiro. Teve a precipitação quando quis tocar de primeira para dar sequência, né, na rapidez da jogada. Bola, bola ali do Danilo. Josué passou por ele, o tiro de longe. Passa essa bola perigosa no tiro de Cicinho. Olha aí a jogada transada. O corte é feito, sobrou Cicinho, já bateu direto pro gol e passou perto. O Luizão tá fazendo um trabalho muito interessante. Esse trabalho de pivô, ele fica de costas, prendendo a marcação, mas ele toca e prepara para quem vem. E o meio de campo do Atlético permite que o jogador que toca volte para receber sem ter alguém colado. Então você tem o Luizão fazendo pivô e tocando, e o meio de campo de São Paulo trabalhando para bater. E não é a primeira batida, é um vacilo da defesa do Atlético e o São Paulo pode se aproveitar disso. Atlético que tem que acordar para o jogo. Por enquanto está aceitando muito passivamente as coisas do jeito que estão, mas não pode, né, Preto? Afinal de contas, é o título da Libertadores que está em jogo. Ou vai encontrando dificuldades também no sistema defensivo do São Paulo, na agressividade do São Paulo, enfim. Não tem a menor dúvida, mas isso está acontecendo. E aí mais um pedido de cartão amarelo. Quem pediu agora foi o André Rocha. Falta foi marcada no Danilo, olha ali, ó. Na disputa com o André. E aí a falta, olha o Antônio Lopes aí, ó. Aliás, nós temos aí a disputa desses dois técnicos que não começaram a Libertadores dirigindo os times, né? Nem o Antônio Lopes com o Atlético e nem o Autuori com o São Paulo. Isso aí, quem começou com o São Paulo foi o Emerson Leão e o Atlético apostou no Casimiro Mior e não adiantou nada. Agora o Lopes veio e reconstruiu a equipe.
Tá aí o Júnior. Bola tocada para fora, arremesso lateral. Belo trabalho do Lopes na Libertadores. Vai ter que criar outro pro Campeonato Brasileiro, mas para a Libertadores é muito bonito. A repetição aí, o lance do gol, com a bola sobra ali pro Amoroso, desespero lá dentro do Danilo. E aí o Amoroso, olha, expressão forte do Amoroso, que por enquanto vai ficando para a história. E aí no detalhe, agora a imagem ao vivo para você do Amoroso. São Paulo vencendo por 1 a 0. Vamos chegando à marca dos 30 minutos. Vai pintar aí o placar para você conferir junto comigo. 1 a 0 São Paulo. Brigou muito ali o Aloysio. Jean Carlos. Vai passar ali o Fabrício. Aí a bola pro Fabrício. Na linha de fundo, cruzamento é perigoso. Passou pelo Rogério. Vai buscar do outro lado o Marcão. Vamos ver se chega. Consegue chegar Marcão. Cicinho para cima dele. É obrigado a tocar mais atrás. Olha a recuperação boa aí do time do São Paulo. Aí a marca de 30 minutos e meio. São Paulo vencendo por 1 a 0. Com gol de Amoroso. Olha o São Paulo. Sai da marcação Cicinho. Reclamou a falta. E pede cartão. Pede mais um cartão Cicinho. É falta marcada para o time do São Paulo. Olha a repetição do lance. Como ele tenta passar. Olha ali, ó. A mão direita não consegue segurar o calção porque não deu o Durval. Mas que ele tentou, tentou. Vai para dentro da área Lugano. Agora é o momento de chegar lá Fabão, Lugano. Uma boa estatura do São Paulo, Danilo. Luizão está ali, reclama que está sendo puxado pela camisa. É o verdadeiro ninguém é de ninguém, né? O pega-pega. Ali na área. Saiu a cobrança por baixo. Saiu por baixo e nos pés ali do Luizão. Marcão conseguiu tirar. Daí o Jean Carlos. Bate forte Jean Carlos. Acompanha o Lima. E o desvio é feito. Volta com o Atlético. Tenta limpar a jogada aí o Jean Carlos. Consegue fazer o passe, mas fica no chão depois do toque do Amoroso. Acompanha Fabão. Aí o Evandro. Chega forte ali o Fabão. A bola corre em cima da linha. Não sai. A falta por trás no Josué. E vai pintar o cartão. Vamos ver a cor. Deve ser amarelo. Cocito ganha o cartão amarelo. Olha o lance. Essa é uma jogada perigosíssima, né? Esse carrinho por trás, o jogador que toma o carrinho, ele não tem a menor chance de sair, não é? De se livrar de uma jogada perigosa como essa, de se defender de uma jogada como essa. Tive o Tuori ali esbravejando, né? Mostrando toda a indignação dele nesse lance por trás, é uma tesoura. Infelizmente o Cocito às vezes abusa nesse tipo de jogada, Preto. O amarelo, olha, tá de bom tamanho, né? Jogada para esse tipo, para cartão vermelho. Infelizmente pro jogador de São Paulo, Josué, que não aconteceu nada. Aí o lateral com o Júnior. Tentou a cobrança ali com o Mineiro, o corte do Fabrício. Permanece no ataque o São Paulo. Arremesso cobrado pelo Júnior. Olha como se apresenta bem ali o Amoroso. Tenta com o Júnior, não consegue o cruzamento. Mineiro. Bom toque do Mineiro. Josué tentou para dentro da área. Tem a segunda chance. Amoroso dominou, cruzou perigoso. O corte é feito. Insiste o São Paulo. Luizão dominou, bateu. O corte é feito ali dentro da área, não. Sem desvio, foi direto para a linha de fundo. Agora, o bonito do lance foi a forma como ele dominou. Uma bola que vinha meio quadrada no peito, colocou bem no chão. Na hora da finalização, pegou mal. A gente tem, na verdade, um grande embate tático nesse jogo que dá vantagem ao São Paulo. São Paulo, um 3-5-2, neste momento, leva vantagem em cima do sistema mais tradicional no Brasil, que é o 4-4-2 do Atlético. Daqui a pouquinho a gente explica por quê. Mas é nítido. E essa deficiência gera um espaço para o São Paulo jogar na entrada da área do Atlético. 34 minutos do primeiro tempo, São Paulo 1 a 0. Aí o Cocito está pendurado com o cartão amarelo, o Evandro também. E pelo São Paulo, Lugano. Ali o Cicinho, a cobrança da falta para a segunda trave.
Vai atrás o Luizão, acompanha a marcação só na cobertura, acompanhando ali o Danilo. E o tiro de meta é marcado. Olha, o jogador de São Paulo toma uma gravata ali dentro da área. Esse tipo de lance, infelizmente, é normal no futebol. Aí os árbitros param o jogo antes do escanteio e avisam para parar com isso. Deixa seguir marca na área de São Paulo, na área do Atlético, qualquer área, de qualquer time. Tem que avisar antes, né? Tem que avisar. Avisar é interferir no resultado do jogo. É uma maneira de ver. Você avisa o jogador que vai expulsar e deixa ele fazer várias jogadas? Não, vai lá e expulsa. Pequeno desentendimento ali do Cocito com o Lugano. O Luiz bate um papo com ele. Lugano diz que está tudo bem, está tudo legal. Aí o Cocito. São os dois jogadores que se desentenderam. Vamos ver se eles conversam. O Horácio Elizondo chamou os dois, ó. Cocito e Lugano. O Lugano certamente entende melhor o que está dizendo aí o árbitro, porque ele é argentino. O Lugano é uruguaio, fala um espanhol. Mas certamente o Cocito também entendeu, porque não há segredo nenhum, ele, né? Ele chamou os mais, esses que são mais bonzinhos. E o Lugano como tradutor. Aí depois da cobrança da falta, a bola com o Marcão. Tenta recuperar o São Paulo ainda no campo de ataque. Segue o jogo. Vai ficar com o Diego ali atrás. O torcedor tomou um susto aí. Afinal, qualquer lance o torcedor está em pé, né? Numa final, qualquer lance tem um grande peso. Isso num treino não é nada. Num jogo, numa dessa, entra. Ali o Luizão, não consegue dominar. Falta. Uma assolada agora. Bota a mão no rosto ali o Alex. Mas não era ele que participava do lance, não. Da falta. Aí a cobrança de falta do Atlético. Para a entrada da área, Fabão tá por ali. Toque no braço do jogador Aloysio. Ele não gosta da marcação, não. Mas no lance ao vivo já deu para perceber que a bola bateu no braço dele na hora de dominar. Olha ali, ó. E nos dois, né? E o Fabão também segurava ali pela camisa, né? Parece que aquele primeiro nervosismo até os 10, 15 minutos já passou, né, Calçado, dos dois times? Já passou, o São Paulo fez o gol aos 16 minutos, agora o que resta ao Atlético é o Lopes tentar redefinir a marcação. Esse é o grande problema do Atlético Paranaense no jogo, o que dá ao São Paulo uma vantagem. Qual é a vantagem? O Atlético chega muito pouco ao gol do Rogério Ceni. Você até agora não narrou grandes lances do Rogério Ceni. Para a alegria do torcedor são paulino, né? Mas o Lopes precisa arrumar a marcação para o time dele jogar. Por exemplo, os dois meias estão marcando os laterais de São Paulo. Um volante marca na zaga para dar sobra. Você tem os volantes do Atlético, o Cocito e o André Rocha. O outro marca o Danilo. O Mineiro e o Josué estão jogando. Então tem essa liberdade aí. E você pode perguntar, e os laterais? É isso que o Lopes tem que perguntar no vestiário. E os laterais? Marcam quem? Já que os atacantes também não podem voltar tanto, Preto. Tá ali o Mineiro. Fabrício na jogada com ele. Fabrício empurrou. E aí a falta pro São Paulo. Luizão sobe com a marcação. O corte é feito. Chega agora o Fabão. Olha como tenta escapar ali o Evandro. E a sobra atrás com o Lugano. Esse é um presente especial da Placar para você. Afinal, São Paulo e Atlético. O passe é bom, o passe é bom. Parou Danilo. Encostou ali o Júnior. Sai o passe. Tentou direto pro gol. Diego, bem colocado, goleiro do Atlético. Mais uma boa jogada do São Paulo. Mais uma finalização aí do tricolor de São Paulo. Olha o Atlético, Marcão. Consegue fazer o passe, a marcação é muito forte. Está muito determinado o time do São Paulo e o Fabão levou uma pancada agora o Fabão. E levantou rápido, hein? Olha o lance, na disputa é agora. Pegou legal, hein? É agora, na hora da batida ele bate na bola e fica sola. Do jogador do Atlético. O Lima vem com o pé alto, Prieto. Uma jogada muito clara. Coloca em risco a integridade do adversário. Uma jogada para cartão amarelo. Essa é para quebrar.
Você vem com o pé alto, o outro vai chutar, você não está disputando a bola, com a sua intenção? O Fabão levantou tão rápido ali, Calçado, que eu pensei que ele ia para cima do Lima. Exatamente. Aí o Jean Carlos. São Paulo vencendo por 1 a 0. Mineiro, falta. Chegou empurrando ali, matando a jogada. Mas com falta o Mineiro. O torcedor faz a sua festa, vai na comemoração, mas o clima dentro de campo é de uma tensão incrível, hein? De nervosismo, é claro que principalmente por parte dos atleticanos. A torcida ali um pouco tímida, porque o time vai perdendo por 1 a 0. Daí a marca de 40 minutos do primeiro tempo e a falta para a equipe do Atlético. Daí o Lima dentro da área, Diego lá do outro lado do campo. Só observando, acompanhando a distância. Evandro vai para a cobrança. O árbitro vai lá para dentro da área. Se posiciona ali na grande área. Está aí o capitão Rogério Ceni preocupado, gritando. Autorização. Seu levantamento vai lá para a segunda trave, lá para a linha de fundo. O Rogério tentou pegar, soltou, pegou, Rogério. E solta rápido. Tentou ligar rapidamente ali o contra-ataque o São Paulo, mas não deu certo. O lançamento do Luizão. 40 minutos. São Paulo vencendo por 1 a 0 a final da Copa Libertadores da América no Morumbi. Abarrotado Morumbi, mais de 73 mil espectadores acompanhando essa vitória do São Paulo. Amoroso, Amoroso, tocou, Danilo bateu pro gol, pegou mal, pegou mal. A bola passou raspando a trave. Olha o passe. No toque do Amoroso. Aí você olha como pegou mal. Na hora da batida, ainda assim, ela sai com um efeito e passa ali, olha. Muito perto. Essa imagem vai ser mais bonita. Olha como ela vem quase para dentro do gol. Se lamenta aí o Amoroso. No finalzinho do primeiro tempo, quase o segundo gol do time do São Paulo. Foi marcada a falta. Daí a falta para o Atlético. Vamos chegando à marca dos 42 minutos. Joga bem no primeiro tempo. O time do São Paulo vai vencendo por 1 a 0. Tem a vantagem. O São Paulo 1 a 0. Bola passa pelo Fabão. Afasta Lugano. Chegou ali o Cicinho. Vai atrás o Júnior. Jean Carlos faz a proteção. Tem que tocar recuando essa bola ali com o Danilo. Do Danilo para o Durval. Quase que pega o Amoroso. Olha a blitz do São Paulo. Recupera o São Paulo. No toque de primeira. Amoroso. Toque é bonito. Tentou Luizão. Danilo conseguiu afastar. Joga bonito. E com alguns passes de efeito o time do São Paulo. Aí a falta dura. Em cima do Amoroso. Fica caindo ali fora de campo o Amoroso. Olha o lance como ele protege. Leva a pancada por trás na entrada do Fabrício. Ao lance mais uma vez, quando ele ia arrancar. Tomou a falta. E aí o técnico Antônio Lopes. Cobrança do São Paulo com o Mineiro, a proteção é feita. A recuperação e o passe mais atrás. Aí o Cocito. É implacável a marcação do São Paulo, força o erro no passe. No meio de campo do time do Atlético. Mas o Furacão recupera, Josué acompanha. Sai a boa abertura ali pelo setor esquerdo. Aí o Atlético chega com perigo, partiu o cruzamento. Acompanha Rogério Ceni, tenta evitar essa bola sair. Mas ele escorregou na grama, o assistente do outro lado marcando escanteio para o Atlético. No finalzinho do primeiro tempo. Está argumentando ali o Rogério Ceni. Olha o ângulo para a gente acompanhar. Ali perto, como ele escorrega o gol. Saiu, né, Rogério? Saiu. Saiu com bola e tudo, então é escanteio para o Atlético. Palinário Lima. São dos lances mais perigosos do Atlético. Cruzamento. Rogério afastou. Josué. Consegue fazer o corte ali o Josué. Bola ajeitada mais atrás. Mineiro. Não consegue sair o São Paulo. Tenta o passe o Fabrício. Passeio errado. Briga aí o time do São Paulo. Cortou o Cocito. Ainda o Atlético. Volta Cicinho para a marcação. Chegou Fabão, Marcão no cruzamento. Mais uma vez a saída de Rogério Ceni.
e pega firme aí o Rogério. Um minuto de acréscimo depois dos 45 minutos. Tentativa com o Luizão, a bola já é tocada para trás. Bate para frente o Durval. Sobe Fabão. Escora de cabeça o Fabão. Chega ali o Júnior. Gira o corpo o Júnior. Do jeito que deu, jogou para fora. O torcedor aplaude todos os lances do São Paulo. E o arremesso lateral. Calçado, o que você espera de mudança para o segundo tempo por parte do Antônio Lopes e do Paulo Autuori? Muito difícil saber o que vai na cabeça do treinador, né? Mas o Atlético, vamos lá. Vamos acompanhar na entrada da área. A falta é marcada. A falta é marcada para o time do Atlético. Ali na entrada da área. Rogério Ceni na reclamação e deve ter marcado o pênalti. A comemoração, o pênalti foi marcado para o Atlético. Rogério Ceni conversa com o Horácio Elizondo. O pênalti foi marcado. Não se conforma o Lugano, conversa com o assistente. Olha o lance, Alex no combate. Girou Aloísio. Fabão chegava de frente. Outro ângulo, ele faz a falta. Aí soltou, ele faz a falta, Calçade. Fora da área. Esse ângulo foi o melhor possível. Fora da área. Ali, abraçou. O jogador vai para dentro da área, ele já soltou. É que o Aloísio, muito esperto, ele toma a falta fora da área, mas vai cair lá dentro. Ele quer dar um passo, pelo menos dois passos mais, para cair lá dentro da área. Aí que tá, né? É um lance dificílimo, porque você tem o início e o fim da ação. Que a falta existiu, a gente viu o Alex agarrando, colocando o braço. Argumentar que ele não deu outras faltas no jogo é outra história. Mas essa daí existiu, ela tá segurando. Nós estamos vendo a linha, por enquanto tá fora da área. Aí o Aloísio vai dar mais um passo, para cair lá dentro, ó. O Min foi fora da área, terminou ele caindo dentro da área, mas ele tira o braço, mas estamos vendo câmera lenta, várias vezes, e eu posso ter muita gente que não vai concordar com isso. E o Elizondo teve só o momento do jogo para decidir, 46 minutos, que hora que tem a oportunidade de empatar. Olha o momento aí do Antônio Lopes, ó. Olha o momento do Antônio Lopes. Com toda a concentração. E tudo tem direito. E a cobrança de pênalti para a equipe do Atlético. Expectativa do torcedor atleticano. Rogério Ceni vai para cima da linha. Horácio Elizondo vai autorizar a cobrança de pênalti do Atlético. São Paulo está vencendo por 1 a 0. Está dizendo ali o Rogério que vai pegar. Está dizendo que vai pegar o Rogério. A cobrança do Atlético. Está aí o Fabrício. Toma distância, Fabrício. Partiu, pé esquerdo, bateu na trave! Aí do Atlético, Rogério! Na cobrança de Fabrício, mandou na trave! Estava em cima do lance o Rogério Ceni, muito perto de fazer a defesa. Cima do lance porque adivinhou o canto, saiu antes e foi no canto certo. Ali o Fabão, o Horácio Elizondo, para esfriar a cabeça de alguns jogadores. Aí no detalhe o Fabrício, cumprimentado, recebendo a força de todos os jogadores do Atlético. O São Paulo vencendo por 1 a 0. É a grande final da Copa Libertadores da América. Um presente super especial da Placar para você. Tudo pronto no Morumbi para o começo do segundo tempo de São Paulo e Atlético Paranaense. Por enquanto está dando São Paulo na conquista da Libertadores. Autoriza Horácio Elizondo. Começa o segundo tempo no Morumbi. Saída do time do São Paulo. Trabalha aí com o Mineiro. Aí o Danilo. Fica a marcação para cima do Danilo. André Rocha por ali. Prefere o passe um pouco mais atrás. Combate para cima do Júnior. E o arremesso lateral. É um prazer estar com você neste DVD super especial da Placar. A final da Libertadores da América.
Falta marcada ali na entrada do Cocito. Falta para o time do São Paulo no princípio do segundo tempo. Olha aí o Danilo. E a marcação de falta em cima dele. André Rocha vai para dentro da área. Ali o Fabão, Luizão, chega lá o Danilo, o Marcão está preocupado, Júnior. Se prepara, tem a cobrança aí o São Paulo. Levanta os braços ali o Lugano. Já tem autorização, Júnior. Sai da bola, Júnior. O tiro por baixo, desvio é feito. Bola passa pelo Jean Carlos. Aí o Marcão. Já faz o passe à frente, Fabrício. Já tem um combate em cima dele. Olha o Alex. Chega forte ali o Alex, chega o Fabão fazendo o corte. O Lugano ali pelo meio também. Olha aí o Lugano no meio da confusão. Olha como pede a bola o Josué. Numa cobrança mais rápida do time do São Paulo, mas não se aproveita aí dessa velocidade. São Paulo está vencendo por 1 a 0. Aí na cobrança de falta. Tranquilidade ali do Durval. Passe mais atrás do Cocito. Bola rifada ali pelo meio, corte do Fabão. Responde aí o Atlético. Não consegue evitar a saída. Não dá para evitar a saída ali o Evandro. Lateral de São Paulo, olha o torcedor aí. Na maior alegria, na maior festa. E a imagem está registrada para você. Aí a cobrança do São Paulo. Aí o lançamento do Marcão. Dois jogadores do São Paulo por ali. Ganha no primeiro lance. O Aloísio faz a proteção. Torcedor do Atlético um pouco mais entusiasmado no começo do segundo tempo. E o Furacão tem a cobrança de escanteio. Aí o André Rocha. Chega para a cobrança de escanteio. Movimentação dentro da área. Atento ali o Fabão. O Aloísio está por ali, o Lima também. Sai o levantamento, sai lá para a segunda trave, tirou o Rogério. O jogo está parado e a falta foi marcada dentro da área. Os comentários do jogo são de Paulo Calçade. É a grande missão do Atlético nesse segundo tempo é redefinir a marcação no meio de campo. Como os dois meias foram escalados para marcar pelos lados do meio de campo, o Evandro e o Fabrício, isso fez com que o meio de campo ficasse um buraco preto, vazio, já que o André Rocha, você vê, em cima. É, tá aí. Bandeira do Japão. Claro. E o Prieto, então o que acontece? Os meias estão marcando os laterais, saindo do meio de campo. O André Rocha em cima do Danilo. Então fica um buraco no meio de campo do Atlético, por onde o São Paulo jogou e trafegou no primeiro tempo. É isso que tem que corrigir o Lopes. Fazer com que o meio de campo do Atlético não perca para o meio de campo de São Paulo. É o primeiro ponto para começar a ter opções aí para chegar na frente e fazer o gol. Quase fez, né, Pedro? Aí o time do São Paulo, a bola tocada para cima. Aquela bandeira do Japão é porque o Mundial de Clubes da FIFA vai acontecer no final do ano lá no Japão. Exatamente. É um torneio de 11 a 18 de dezembro em Tóquio, Yokohama e também... Vamos lá, Pedro. Vamos acompanhar, lançamento para Luiz, o corte é feito, a bola jogada para fora, arremesso lateral do Atlético. É aquele velho Mundial do qual o Corinthians participou, ganhou, agora no novo formato e o vencedor vai participar, Pedro. Daqui a pouco você repete aí todas as sedes dos jogos lá no Japão. Tá aí o Atlético. Aí o passe pelo meio. Chega ali o Marcão, faz o passe à frente. Fica como opção, recebeu, levou para a linha de fundo, tocou forte demais. Tocou forte demais, é só tiro de meta para o São Paulo. Em Tóquio e Yokohama, de 11 a 18 de dezembro, e o campeão da América do Sul já entra na segunda fase, não disputa a fase prévia. Então já tem uma vantagem, São Paulo, Atlético Paranaense. São duas sedes, né? Tóquio e Yokohama, no Japão. Para onde vai o Luizão, maior artilheiro, né, da Libertadores edição, da América. Na primeira edição desse torneio, São Paulo e Rio de Janeiro foram as sedes. Bola batida para cima. Tenta aí o São Paulo, Jean Carlos protege. O carrinho, toque para fora, arremesso lateral, tá aí o Danilo. Foi ele que tocou para fora e sentiu ali, depois do carrinho. Aí o arremesso cobrado, toca curto o Evandro. O passe mais atrás, Luizão fecha o espaço por ali, fica tudo no campo de defesa, o time do São Paulo.
Olha até onde chega para disputar ali o Amoroso. São Paulo está inteiro no campo de defesa. O Luizão faz a falta. Recua bastante aí o São Paulo nesse início do segundo tempo. Com os 11 jogadores aí no campo de defesa, olha. Luizão, só agora se destaca um pouco o Luizão ali para ganhar espaço e tirar um pouco sufoco no campo de defesa. A bola vai para dentro da área. O tiro de longe acompanhou, tranquilo ali o Rogério Ceni. Essa batida do André Rocha. E a sorridente torcedor aí, o São Paulo vai vencendo por 1 a 0. A grande final da Copa Libertadores da América depois do empate por 1 a 1. No estádio do Beira-Rio em Porto Alegre. Bola jogada no campo de ataque. Chega ali, passa pelo Luizão. Volta com o time do São Paulo. Amoroso, passou. Foi puxado, pediu a falta. O jogo seguiu, mas recupera o São Paulo. Cicinho, para dentro da área. Dominou o Amoroso, ali escapou. Brigou Luizão e o Durval jogou para fora. Luizão pede apoio, Amoroso pede apoio, todo mundo pede. Estremece mais uma vez o estádio do Morumbi. Tem escanteio São Paulo. E o amor é lindo. A comemoração na arquibancada e o Cicinho vai para a cobrança de escanteio. Pé direito, levantamento. Olha o toque! São Paulo, Fabão! Faz o segundo gol do São Paulo aos 7 minutos, Fabão! Na cobrança perfeita de Cicinho! Olha como sobe Fabão! Lá no ângulo! Sem chance para o goleiro Diego Fabão! 2 para o São Paulo! 0 para o Atlético. Calçade. Tá aí numa bela cobrança do Cicinho. Escanteio aberto. Durval acompanhava o Fabão, mas não da maneira como deveria. Outro objetivo dessa bola poderia ser o Lugano. Preocupação em cima do número 5 de São Paulo. O Fabão deu 2 passos, subiu, decolou e fez 2 a 0, Preto. Tá chorando o Fabão. 2 para o São Paulo, 0 para o Atlético. Torcedora também emocionada. As lágrimas do torcedor, do Fabão. São Paulo muito perto do tri da Libertadores da América. 2 para o São Paulo, 0 para o Atlético. É só emoção o Morumbi. A preocupação agora com o cronômetro. Fabão ganhando o cartão amarelo. Por uma bobagem. Ele chutou a bola longe, dizendo que tinha uma outra bola perto. Ganha um amarelo que não precisava. Vai para dentro da área Fabão, Lugano por ali. O lance é do Atlético. Tem a cobrança aí o Atlético. André Rocha para a cobrança de falta. Apenas o Mineiro ali como homem barreira. Torcedor do São Paulo vai à loucura no Morumbi na sua comemoração do segundo gol. Olha o Marcão ali. Lugando na marcação, sai a cobrança. Rogério Ceni foi para disputar com o Aloísio. Pede o escanteio Aloísio. No toque do Rogério Ceni é marcado o escanteio para o Atlético. Diga, Calçado. Esse tipo de jogada de São Paulo, se você faz sempre, é uma coisa. Normalmente você não vê o São Paulo saindo para deixar o time adversário impedido e agora não deu certo. Daí a cobrança de escanteio. Toma distância ali o André. Na primeira trave o corte é feito. Vamos ver a sobra. André chega ali cortando. Aí a tentativa com o Amoroso, ele reclama de falta. Jean Carlos por ali. Saiu a disputa. Melhor para o time do Atlético. Olha o Atlético, chegou com perigo. Jean Carlos tocou na frente. A marcação para cima dele, a falta é marcada. Horácio Elizondo para e marca a falta para o time do Atlético. Bota a mão no bolso e vai tirar mais um cartão, hein? Mais um cartão amarelo agora para o Danilo. São 3 cartões para o time do São Paulo até aqui. Você está revendo aí o lance. O primeiro foi
para o Lugano no primeiro tempo. Fabão agora há pouco aos 8 minutos e agora Danilo aos 10 minutos. O Atlético teve cartão para o Cocito no primeiro tempo e para o Evandro. A imagem bonita do Morumbi, a festa São Paulina e o São Paulo muito perto da conquista do tricampeonato da Libertadores. Pouco mais de 27 metros a distância entre a bola e a linha do gol. Confirmação de cartão amarelo para Danilo. Atlético tem a cobrança da falta. São Paulo vence por 2 a 0. São dois jogadores do São Paulo na barreira. Mineiro, Amoroso, Danilo já são três. Luizão fica ali por perto. Fabrício toma a distância. Atento aí o Rogério Ceni. A cobrança ensaiada aí do Atlético. Ainda não foi autorizado. Agora sim. Bola parada aí para o Furacão. Sai o tiro, acompanha a Rogério, ela passa longe do gol do São Paulo. Vai para a linha de fundo, é só tiro de meta, São Paulo 2 a 0. É uma pancada muito forte no Atlético. O Atlético veio preparado para o segundo tempo para tentar corrigir as falhas demonstradas na primeira etapa, reverter o placar, já que perdi o jogo ao final do primeiro tempo. O Fabrício desperdiçou uma cobrança de pênalti. Então, um time que voltou abalado para o segundo tempo. E aí, toma o segundo gol aos 7 minutos. É muito difícil, Preto. É um time que precisa ter a cabeça muito no lugar para sobreviver e ultrapassar tudo isso. Aí o São Paulo. Mineiro por ali, o corte é feito. É escanteio para o São Paulo. Cocito tem pressa. Foi na cobrança de escanteio. Aos 7 minutos, na cobrança de Cicinho, que Fabão marcou o segundo gol. Já já vem a alteração do técnico Antônio Lopes. Vamos aí com a cobrança de escanteio. A imagem você viu ali dentro do gol. Cicinho toma a distância, Lugano está por ali, Fabão também. Já tem autorização aí o Cicinho. Partiu para a cobrança, pé direito, céu levantamento, sai aberto. Passa por todo mundo, Fabão vai atrás. Dá para a segunda tarde. Olha o Fabão, não quis nem saber de proteger. Não quis nem saber de proteger, ficar com a bola. Bate mais forte ainda. Na bola o Fabão joga para fora. E vem duas alterações no time do Atlético. O Rodrigo está aí com a camisa número 8. Que é o Rodrigo Almeida, preparado para entrar no time do Atlético. O Antônio Lopes vai passando ali instruções. Vamos confirmar já já quais são as mudanças do técnico Antônio Lopes. Enquanto isso, vamos com o jogo aí, ó. Ó o Atlético. Pintou com perigo, acompanhou o Fabão. Pra dentro da área, o cruzamento é perigoso. O Rogério vai buscar. Pega firme o Rogério. Aí a reposição do Rogério. Encosta ali o Luizão. Cocito faz o primeiro corte. Mineiro na disputa. Tirou lá de trás o Danilo. Bola volta aí com o Jean Carlos. Recuperação do time do São Paulo. Daí o São Paulo. É feita a abertura lá pela esquerda. Júnior faz a abertura e já encosta por lá também. Porque fica preso ali o Danilo. Se mexe muito o Amoroso. Participa em todos os lados do campo Amoroso. E aí a tranquilidade do Cicinho. Recua essa bola. E deixa ali com o Rogério Ceni. Eu fico imaginando o seguinte. São Paulo vencendo esse jogo. A emoção de cada jogador do São Paulo. Mas me chama mais atenção a expectativa pela emoção do Rogério Ceni, não é? Que é a verdadeira referência do time. Mas aí o Atlético, tiro pro gol, acompanha. Muito longe essa bola do Atlético, ela vai para fora. Imagem bonita, você vai passeando pela arquibancada do Morumbi. E agora sim serão processadas aí a alteração do Antônio Lopes. Vamos ver quem é que ele vai tirar do time. O Evandro já está sendo chamado ali. E também o Marcão, olha. Marcão sai, dá lugar para o Rodrigo. Primeira alteração já aconteceu. Sai Marcão com a número 5, entra Rodrigo Almeida com a número 8. Está aí a confirmação para você. Olha o Rodrigo, já chega ali, vai conversar com o Jean Carlos, conversa com os jogadores do Atlético Paranaense. A outra alteração é a saída do Lima. Ele tira o Lima com a camisa número 25 e coloca o Fernandinho com a número 10 no lugar do Lima. Então são as duas alterações do Antônio Lopes e o Calçado vai falar já já dessas mudanças no Atlético.
Aí o Furacão. Ali atrás o Danilo, faz o lançamento. Jean Carlos. Ficou parado, Aloysio. Acompanhou o Alex. Foi em cima do Aloysio. Aloysio foi pro chão lá dentro da área. E aí você tá vendo o Fernandinho que entrou com a camisa número 10. Olha o que faz ali o torcedor de São Paulo, olha. Tá aí a bola batida para cima. Acompanha o Cocito. Espera ela quicar duas vezes, aí se atrapalha. O Luizão é mais esperto que ele, mas o assistente já marcou a falta do Luizão. O assistente está indo detalhe para você. É o Rodolfo Otero. Já marcou a falta do Luizão. Diga, Calçado. Antônio Lopes coloca dois jogadores no meio de campo. Fernandinho... Deixa eu te interromper. Olha onde o torcedor vai comemorar. Veja se ali é lugar de subir o torcedor do São Paulo. Olha a inconsequência, né? Isso a gente não pode nem atribuir à emoção, mas à falta de juízo. Vamos aí com o São Paulo. Júnior para cobrança de falta. Daí o Júnior. Fabão já está lá dentro da área. Lugano também espera o cruzamento. Autorização. Está aí o Júnior. Levantou. Passou do toque. A bola foi para fora. Tiro de meta para o Atlético. Jogadores que entraram, jogadores bastante conhecidos. Rodrigo, aquele Rodrigo jogou no Botafogo, jogou no Corinthians. Então, e o Fernandinho, camisa 10, jogador de seleção brasileira sub-20, um grande jogador do Atlético Paranaense, pode jogar na ala, joga no meio de campo, que não está numa grande fase, por isso começou o jogo no banco, né, com o Evandro dentro de campo. O Lopes coloca um time com um número maior de jogadores no meio de campo agora, para tentar equilibrar um setor que era deficiente, e ele vai ter o Evandro, o Fernandinho, dando suporte ao Aloysio na frente, e provavelmente o Fabrício ocupando o lado esquerdo da defesa, fazendo uma espécie de ala. Tá aí o Fabrício Preto, com a bola na mão. Tá aí o arremesso lateral cobrado. Acompanha Fabão, faz mais um corte. O Fabão dá um toque ali, jogando mais distante. Aloysio preocupado, com pressa, pedindo bola. E arremesso lateral no ataque pro time de Curitiba. Aí o Fabrício. Escapa a marcação de dois jogadores, tentou o cruzamento, desviou Cicinho por ali, tentou Fabrício, ficou no chão, cortou Josué. Aí a bola com o Mineiro. Tentou ali o Luizão, dois da marcação, melhor ali o Cocito. Tá dizendo aí o Horácio que foi na bola, foi o corte na bola ali do Cocito. Dá o primeiro combate o Danilo, bola sobra com o Fernandinho. Aí o Fernandinho, escapou do Josué. Faz bom passe ali para o Jean Carlos. Volta na marcação o Alex. Cruzamento é perigoso. Fernandinho por ali. Saiu o desvio. Aí a sobra de bola do Mineiro. Depois o toque do Júnior. Já toca na frente. Amoroso se apresenta por ali. Para a bola. Prende a bola. O passe é certo com o Danilo. Ele se atrapalha. Não consegue dominar. O jogo é perigoso ainda para o São Paulo. Mesmo vencendo por 2-0. Foram duas alterações no Atlético. Passou pouco tempo depois das mudanças. Mas a primeira impressão que eu tenho é que já surtiu efeito essas duas mudanças do Antônio Lopes. O Antônio Lopes, com essas mudanças, tem algumas opções. Por exemplo, prendendo um pouco mais o Cocito entre os zagueiros, o Atlético fica com 3-5-2 também. Olha o tiro direto. Bola passa longe do gol. Com o Cocito um pouquinho mais preso, com Danilo e Durval Preto, você tem o Jean Carlos lá direito e o Fabrício lá esquerdo, que podem se transformar em alas e marcar os jogadores do São Paulo, colocar o Atlético mais à frente e preencher aquele setor que foi a grande falha do time desde o primeiro tempo, foi o meio de campo, e no primeiro tempo o Lopes deixou um buraco para o São Paulo jogar. São Paulo agradece. Olha o toque para trás. E ali a defesa do goleiro Diego. Ali o Luizão, grande artilheiro da Libertadores da América. O atacante Luizão, maior goleador da Libertadores da América. O Luizão nessa edição com 4 gols, o Luizão. Luizão jogando pelo Corinthians, Prieto, ele em 2000 fez 14 gols na Libertadores e também jogando pelo Vasco, agora pelo São Paulo, é o jogador brasileiro que marcou o maior número de gols na história da Libertadores até agora. Passamos a marca dos 20 minutos, ou 65 minutos. No segundo tempo, São Paulo vencendo por 2-0. Ali o Danilo. Aí a cobrança do lateral com o Cicinho. Antônio Lopes fez 2 mudanças no time do Atlético. Paulo Tuori ainda não mexeu no São Paulo.
Fez a passagem ali o Fabrício. O desvio é feito pelo Mineiro. Aí a proteção, Fabrício não quis o lateral, acabou perdendo para o Amoroso. Escapa Amoroso no primeiro lance, no segundo lance com o Fernandinho, ele tomou a falta. Fabrício virou ala. Isso a gente está vendo aqui, bem rente à linha, no setor de meio de campo. Acho uma alteração interessante que fez o Lopes, só que tardia. Poderia ter feito essa alteração já na volta para o segundo tempo. Estamos acompanhando ao vivo São Paulo e Atlético Paranaense na final da Libertadores. Vai dando São Paulo, 2 a 0. Sai do meio ali o Fabão. Esperou a chegada do atleticano para bater no corpo dele e ganhar o arremesso lateral. Torcedor do São Paulo, com 21 minutos no segundo tempo, vai se soltando cada vez mais e vai fazendo a festa. Aliás, a torcida do São Paulo, que já vem fazendo festa a semana inteira, diferentemente dos jogadores, o torcedor não tem o compromisso e muito menos a responsabilidade, né? Do respeito com o adversário, aquela coisa que é uma frase feita no futebol, vamos respeitar o adversário, o torcedor não tem essa história. Então, durante toda a semana já foi fazendo a festa, foi aproveitando e agora com 2 a 0 vai se soltando cada vez mais a torcida do São Paulo. O corte é feito, passa pela bola o Fabão e o Atlético vai chegar com perigo. Aí o passe pelo meio. Encostou ali o Fernandinho. Aí o Fernandinho bateu de longe, acompanhou o Rogério. A bola passa sem perigo e a grande verdade é essa. No segundo tempo, não teve sequer um lance do Atlético Paranaense que tivesse levado perigo. Ao contrário do primeiro tempo, que teve uma grande oportunidade aos 45 minutos, já no finalzinho do primeiro tempo, para empatar o jogo, não conseguiu concluir na cobrança de pênalti. E aí o São Paulo voltou no segundo tempo e fez 2 a 0. Mas o corte ali o Cocito. Lugano. Bate para frente o Lugano e fica o arremesso lateral. Você viu ali o Cicinho, Paulo Autuori. Conversa com o Souza. E deve fazer a primeira mudança no time do São Paulo. Souza já está em pé, em destaque ali no banco do São Paulo. Deve ser a primeira alteração do técnico Paulo Autuori. Um vencedor também, o Paulo Autuori. Teve uma grande conquista com a equipe do Botafogo em 1995, conquistando o Campeonato Brasileiro. Depois dirigiu várias outras equipes e principalmente a seleção do Peru. Está de volta ao Brasil. E vai conquistando aí a Libertadores com o São Paulo. Acompanha mais uma vez o Rogério Ceni, chute do Cocito. Tiro de meta para a equipe do São Paulo, vencendo por 2 a 0. A torcida não para de festejar. O Tony ganhou também a Copa Libertadores em 97 pelo Cruzeiro e o Lopes em 98 dirigindo o time do Vasco. Dois treinadores que chegaram com a Libertadores em andamento, as suas equipes, está aí o Autori. E conseguiram levar as equipes às finais. Os dois fizeram um belo trabalho. O Autori mantendo um time que já vinha bem com o Leão. E o Lopes reconstruindo o Atlético. Tá ali o Luizão. Saiu o passe. Desvio é feito. A bola vai sobrar com o Fabrício. Muita vontade ali. Muita energia ali no corte do Fabão. Tá aí o time do Atlético. Chegou o Fabrício. No cruzamento, o primeiro desvio saiu. Insiste o Atlético. Aloísio por ali. No meio de dois. Danilo conseguiu cortar. Olha como prende bem ali o Josué. Na hora de sair, ele tem a tranquilidade, fazer a proteção e o passe certo. Mas você vê com as mudanças do Lopes, é um Atlético que tem um número maior de jogadores no campo do São Paulo. Isso não acontecia no primeiro tempo. Era um Atlético descoordenado na marcação que oferecia todo o meio para o São Paulo sair jogando. Vamos lá. Olha o Atlético. Chegou, tentou ali para o cruzamento, corte é feito e segue o jogo. Fica no chão ali o Evandro. Vai o lançamento no ataque atrás, Amoroso. Bola recuada até Diego. Desvio ali de Josué. Só o toque do Luizão, olha a falha. Falhou Jean Carlos. Abertura é feita, Amoroso dominou. Luizão se posiciona, Júnior está pedindo. Passou Amoroso, passou, cruzou, perigoso, olha o gol! Gol! Do São Paulo, Luizão!
jogada perfeita de Amoroso. Cruzamento perfeito, sob medida. Júnior abre os braços, fica pedindo. Amoroso passa. E o toque é perfeito para Luizão só fazer. 3 para o São Paulo. 0 para o Atlético. Luizão, o maior artilheiro da Libertadores. 3 a 0, Calçade. Tá aí, essa é postura de campeão. São Paulo não apenas defendia o 2 a 0, como vai pro ataque também, foi pro ataque. Linda jogada do Amoroso, a defesa veio para cima dele e o Luizão ficou nas costas. Quando o Cossito olhou para a bola estava dentro do gol. São Paulo 3 a 0. Assim o São Paulo vai minando as forças do Atlético. A emoção tomou conta do Fabão, toma conta do Luizão e do torcedor no Morumbi. 3 a 0 São Paulo. São Paulo mais uma vez vai conquistando um título importante no Morumbi. Você viu ali o goleiro Diego? E aí o Luizão? As lágrimas do Luizão, ele que vai embora para o Japão. Vai se despedindo do São Paulo, Luizão. O abraço de Amoroso. Sai emocionado, Luizão. 5 gols nesta edição da Libertadores. É a despedida de Luizão no time do São Paulo. Daí o Luizão vai deixando o campo. E para você fica a imagem do gol de Luizão. 3 para o São Paulo. Terceiro gol com Luizão para o São Paulo. E foi uma jogada, mais uma vez a gente revê, uma jogada muito bonita entre o Souza, um jogador de meio de campo, Prieto. Objetivo do Paulo Autuori, com 3 a 0, você tira o Luizão, que é um jogador que vem de um período longo, já se recuperou, mas de contusão, e passa tudo isso na cabeça dele. A contusão, a recuperação, a volta por cima com a camisa do São Paulo, e entre o Souza agora no meio de campo, para tornar um São Paulo mais consistente, rápido no contra-ataque, para levar essa vitória até o final e ganhar o terceiro título da Libertadores da América. É abraçado por todos da comissão técnica lá no banco. O Luizão olha a bola para dentro da área e Rogério Ceni com firmeza. E é um poder, o São Paulo mostra uma capacidade muito grande de se reorganizar. O São Paulo campeão paulista tinha Grafite e Diego Tardelli, com o Luizão entrando em alguns jogos. E agora o São Paulo que vai caminhando para a Libertadores, Preto, para colocar a mão na taça, e está com as duas já. Esse São Paulo tem Amoroso e Luizão. O Tardelli está no banco e o Grafite está contundido. Aí o time do Atlético, a falta é marcada. São Paulo está ali o placar, 3 a 0. Estamos no segundo tempo, vamos para 29 minutos. Torcedor canta o hino do São Paulo no Morumbi. Aí o lançamento para a área. Primeiro corte saiu. Afasta Cicinho. Mineiro emenda e manda para o ataque. Tenta indo o time do Atlético. O corte é feito mais uma vez agora pelo Lugano. Aí o Cicinho. E recebe a falta do André Rocha. Cobrança rápida do time do São Paulo. Souza faz o passe pelo meio. Amoroso. Aí a boa abertura ali pela esquerda, Danilo para dentro da área, para Souza, saiu o goleiro. Aí o Souza, fintou, tocou para trás. Olha o gol do São Paulo, tentou de primeira, o Amoroso. Acabou jogando para fora. Esse é o lance do gol, para a gente discutir se houve impedimento no passe do Amoroso. A impressão é que ele está pelo menos um passo à frente ali da linha da bola. Ele está à frente, você olha a linha da área e compara com a zaga do Atlético e o Luizão. O Luizão mais próximo da linha. No momento que recebe o passe, o Luizão estava impedido. A marca de 30 minutos. São Paulo 3 a 0. Liga. Interessante, hein? O São Paulo é o dono do maior resultado em uma final do Libertadores. São Paulo 5, Universidade Católica 1, no dia 19 de maio de 93... É o maior resultado. Depois, o outro resultado que vem na sequência, Boca Juniors 4, Deportivo Cali 0, em 28 de novembro de 78. São Paulo 3 a 0. Temos ainda 15, um pouquinho mais
de minutos aí, Prieto. Nesse segundo tempo, São Paulo, quem sabe, se fizer mais gols, poderá se inscrever também nessa lista mais uma vez. Daí a falta no Lugano e o Fabrício ganha o cartão amarelo. Vai se levantando aí o Diego Lugano, Uruguai de 26 anos. A torcida do São Paulo agora não para mais de cantar, de dançar, de comemorar. São Paulo venceram por 3-0. Luizão já está lá no banco de reservas. Vai acompanhar dali os minutos finais desse jogo no Morumbi. São Paulo que não deu a menor chance para a equipe do Atlético no segundo tempo. Se houve uma chance para o Atlético durante todo o jogo, ela aconteceu no finalzinho do primeiro tempo. O time não aproveitou na cobrança de pênalti. Isso custou muito caro para a equipe do Atlético. Aí o corte do Fabão. O desvio é feito. E o arremesso lateral para a equipe São Paulina. Mas até aqui uma vitória incontestável do São Paulo por 3-0. E taticamente muito superior ao time do Atlético. O Paulo Tuori foi muito bem, correto, manteve o mesmo time do primeiro jogo, aquele time que vem jogando, o Prieto, que todo mundo conhece, e o Lopes não conseguiu deter o São Paulo e deixou espaços enormes para o tricolor jogar. O torcedor já tem ali a faixa do Tri, 92, 93 e 2005. Aí o toque é feito pelo Souza, em cima do Danilo, arremesso lateral para o time do São Paulo. Olha o torcedor aí, ó. Será que é bola do jogo? Tá ali? Tá aí o arremesso cobrado. E aí o impedimento marcado pelo assistente. Impedimento no ataque do São Paulo, marcou o Rodolfo Otero. Tá aí o assistente. O trio de arbitragem é da Argentina. Diego Tardelli se prepara para ir pro jogo. É a decisão nesta quinta-feira, 14 de julho 2005. É mais uma data que fica para a história do futebol brasileiro. Deve entrar no lugar do Amoroso. Vai ser a segunda mudança no time do São Paulo. Vamos acompanhar a alteração do Paulo Tuori. O torcedor está sentindo calor ali, você viu? Em pleno inverno de São Paulo, com temperatura de 15 graus, a torcida está no maior calor do jogo e da conquista. E aí Calçado matou em cima, Amoroso também sai para ser aplaudido em pé aos 33 minutos para ganhar o abraço do Diego Tardelli. A opção do autor é jogar com um atacante só agora, não é? Você não ia colocar um segundo atacante depois de ter feito a opção. Então ele tira, o Amoroso está cansado, não é mais menino, coloca o Tardelli. Tá aí o time do Atlético. Cansado para não dizer morto, né? Tá mortinho. O Amoroso, você viu pela expressão. Olha aí o Atlético. Saiu o tiro pro gol. Acompanhou o Rogério. Ela foi para fora. Amoroso, abraço carinhoso em Luizão. Começaram uma carreira juntos no Guarani, em Campinas. Se reencontram depois de muitos anos e fazem o comando do ataque São Paulino, esse ataque vencedor da Libertadores de 2005. Abraço carinhoso de Luizão e Amoroso. Olha a sobra de bola para o time do São Paulo. Partiu Cicinho para dentro da área. Aí a chance do cruzamento. A tentativa, a marcação é forte. Ainda o Danilo pede a falta, leva vantagem no lance. Josué não consegue dominar. Dá o combate ali o Fabão. Aí a passagem com o Rodrigo. Inverte a jogada. Tá aí o Atlético. Chegou o Atlético, o passe é bom. Fernandinho dominou. Aí no Furacão para bater. Rogério pegou. O Atlético não conseguiu levar perigo ao gol do Rogério Ceni. As únicas tentativas do Atlético, as mais perigosas, foram as bolas altas, quando o Rogério tinha que sair do gol e disputar com o Aloísio, com o Lima, que são jogadores altos. Mas jogada, finalização, que o Rogério teve que fazer grandes defesas, nós não vimos o jogo. Não aconteceu, Pinto. Olha aí o São Paulo. Tentativa com Danilo. Torcedor ameaça gritar um olé no toque de bola do São Paulo. Prende a bola aí o Rodrigo.
Já recupera o São Paulo. Cicinho. Passou Cicinho. Passou Cicinho. Passou Cicinho. Falta em cima dele. Levou vantagem o São Paulo. Mas o árbitro parou e marcou a falta. E o André Rocha vai ganhar o cartão amarelo. Não tinha o que fazer também o André, não é? É, mas ele está com uma postura mais agressiva no primeiro tempo, né? Na volta do vestiário, ele veio com missão de pegar mais forte, pegar pesado. E a gente está vendo que o Cicinho vai passando e só tem tesoura para cá e para lá, né, Prieto? Então, o Elizondo tem que tomar cuidado para esse jogo não acabar em pancadaria, estragaria a festa agora do São Paulo. Tá aí o Cicinho, a falta do André Rocha. Valeu o cartão amarelo, tá aí o cartão para ele. Estamos com 36 minutos no segundo tempo. Aí a cobrança para o time do São Paulo, autorização. De longe, a batida de Cicinho, o corte é feito. Tá aí o time do Atlético. Aloísio. Tentou a inversão, Fabão faz ali o corte, pé esquerdo. E joga para fora, deixa o arremesso lateral para a equipe do Atlético Paranaense. Depois do empate por 1 a 1 no primeiro jogo da final, São Paulo está vencendo por 3 a 0. É o lançamento para o Aloísio. Ganha mais uma no alto Fabão. A sobra com Jean Carlos. O desvio é feito. E mais um arremesso lateral. Fica parado o jogo. Teremos alteração na equipe do Atlético. Vai sair o André Rocha. Aí o André no detalhe para você. Vai deixando o campo o André. Mais uma alteração do técnico Antônio Lopes. Alan Bahia entra no lugar dele. Havia dúvida se Alan entraria como titular ou não. E entra só no segundo tempo. O que vai mudar isso no Atlético? Uma coisa, o Lopes percebeu que ia ficar com 10 jogadores logo logo. Coloca o Alan Bahia, que não vai mudar o jogo, não vai acontecer nada. É outro volante no lugar dele. Apenas para continuar com 11, Prieto. Porque com 10 aí já viu, né? Isso é poderia ser pior. Aí o time do Atlético. Alan no lançamento, Aloísio tentou dominar dentro da área, cortou para trás, Fernandinho bateu, acompanhou o Rogério. O time foi muito bem marcado pelo São Paulo, não conseguiu um poder de reação. Num grande esquema marcado pelo Paulo Autuori. E o São Paulo está vencendo por 3 a 0. Aí a proteção Fabão. E o toque mais atrás, Rogério Ceni. Aí primeiro plano, Luizão, Amoroso. Os atacantes responsáveis pelo time do São Paulo. Ali a tentativa. E o corte é feito. Marcação muito forte em cima do Souza. E aí o Rodrigo. Tá aí o Aloísio. Toca a bola aí o time do Atlético. Estamos com 39 minutos no segundo tempo. Aloísio. Tentou o Rodrigo. O corte é feito. A bola volta para o time paranaense. Alan Bahia. Torcedor do São Paulo não para de cantar. Vai gritando o nome dos jogadores, vai comemorando os 3 a 0. Vamos para 40 minutos. São poucos os minutos que separam o torcedor do São Paulo para a explosão total dessa conquista da Copa Libertadores da América. Uma homenagem bonita e mais do que merecida para o Tele Santana, não é? Que abriu o caminho para esse tricampeonato, porque foi com ele que tudo começou em 92. Aí o Júnior. Foi chamado de mestre Tele Santana. Quando a grande maioria chama seus técnicos de professor, o Tele Santana era chamado de mestre. Aí a mudança no time do São Paulo. Sai o Júnior e o Fábio Santos, todo sorridente. Entra no time do São Paulo. Já fez 3 substituições. O Paulo Autuori e também o Antônio Lopes. Ali a comemoração agora no banco. Os cumprimentos
lá do Marco Aurélio Cunha. E vamos com o time do São Paulo pro ataque. Cicinho, pra dentro da área. Pintou, Tardelli dominou, bateu, defesaça de Diego. Que defesaça de Diego, um tiro forte, potente, bonita jogada com Diego Tardelli. Aí do São Paulo, saiu o cruzamento, o desvio é feito. Afasta de qualquer jeito, consegue cortar a zaga do Atlético. Aí a disputa do Fabão com o Aloísio. E a falta marcada. Fica parado o jogo, a falta marcada para o time do Atlético. Aí o Atlético. Ó, Luizão, no detalhe para você. A repetição, o momento que ele via a placa para ser substituído. E já estava chorando desde o momento que tinha feito o terceiro gol. Já não se continha mais. Ô, Luizão. O jogo está parado, outra falta foi marcada. Veja aí a festa do torcedor do São Paulo. Tricolor vencendo por 3 a 0. 41 minutos. Dali a abertura. Jean Carlos tenta o cruzamento, bate forte demais na bola. Ela toma um efeito, passa por trás do gol. Rogério Ceni já tinha reclamado no tiro de meta para a equipe do São Paulo. Você vai acompanhando os torcedores no Morumbi, cantando sem parar. É o São Paulo na conquista do tricampeonato. Rogério Ceni pode ter algum problema aí na perna. Geralmente ele que bate os tiros de meta, né? Tá preferindo que um dos zagueiros faça isso. Desde o início desse segundo tempo. Rogério Ceni com 5 gols no campeonato. E na grande final não bateu sequer uma falta o Rogério Ceni. Nessa última partida contra o Atlético Paranaense. O Luizão com o terceiro gol do São Paulo. Ele se igualou ao Rogério Ceni. Você vê como é que são as coisas, né? As duas pontas, né? De um campo. O Rogério Ceni, onde começa o campo. O Luizão do outro lado como atacante. E ambos com 5 gols cada um. Daí o time do Atlético. Fecha a marcação o time do São Paulo. Aí a chance. O tiro de longe. Acompanhou o Rogério. Na batida do Evandro, ela foi para fora. Não deve haver felicidade maior para um jogador como o Rogério Ceni. Primeiro, veste a camisa com amor. Ama o São Paulo, já demonstrou isso. Lida com a profissão dele com o maior carinho possível. E além de defender como goleiro, ter essa sensação maravilhosa de poder ajudar a conquistar um título defendendo, ele também sai como artilheiro do time ao lado do Luizão. Então, poucos no mundo, talvez o único hoje no mundo, o Rogério Ceni tem essa sensação. Que passe a chance! Olha o São Paulo, tiro pro gol! Aí o Tardelli, na finta, no tiro pro gol. O São Paulo é tricampeão da Libertadores da América. Tá aí, Preto, mais um gol muito bonito. Uma bola do Mineiro pro Tardelli, o Tardelli cortou, bateu de direita. Bola no cantinho e o outro Diego. O Diego do gol do Atlético apenas olhou, viu o São Paulo fazer 4 a 0. São Paulo agora é dono dos dois maiores resultados em finais de Libertadores. Uma noite inesquecível para o torcedor do São Paulo. 14 de julho de 2005. Torcedores invadem o gramado do Morumbi. Rogério Ceni, com a polícia e os seguranças, vão tirando os torcedores que invadiram o campo para os minutos finais dessa noite importante e inesquecível para a torcida do São Paulo. 4 para o São Paulo e olha quem aparece aí. Grafite. Aparece ali o Grafite. Serão 2 minutos de acréscimo.
Dois minutos de acréscimo. São Paulo é tricampeão da Libertadores da América. Mais uma invasão. Mais uma invasão no campo. Segue o jogo. Segue o jogo. Tem que parar, tem que parar. Final de jogo. Vai terminar o jogo. O São Paulo é tricampeão da Libertadores da América. A festa é sua, torcedor do São Paulo. Aí a comemoração no Morumbi. Já que o torcedor invadiu, 4 a 0. Seriam mais dois minutos. Horácio Elizondo acaba com o jogo. E o São Paulo faz 4 a 0. Aí a imagem da alegria, a comemoração, com gols de Amoroso, Fabão, Luizão e Tardelli. São Paulo 4, Atlético 0, Calçade. Bom, um título inquestionável do São Paulo. Toda a trajetória do São Paulo foi maravilhosa. Trocou de técnico ao longo da campanha. Soube escolher muito bem o Paulo Autuori para substituir Emerson Leão. Ele não mudou drasticamente a equipe, apenas colocou algumas coisas dele e o São Paulo caminhou para a conquista do título. E o São Paulo perdeu o Grafite, que vinha numa fase maravilhosa. Soube também substituir o Grafite com a contratação do Amoroso. Então o São Paulo, Prieto, teve uma campanha perfeita. Aí o momento em que os jogadores do São Paulo se apresentam para receber as medalhas e a taça da Libertadores da América. Momento sublime ali com o capitão Rogério Ceni. Aí a taça vai ser levantada nesse instante pelo representante e capitão do time do São Paulo. Está posicionado ali o goleiro Rogério Ceni. Goleiro e artilheiro Rogério Ceni. Vai ser entregue das mãos de Nicolas Leozzo, presidente da Confederação Sul-Americana. Ele pede autorização para ficar no ponto mais alto. E aí está Rogério Ceni dedicando este troféu a toda a comunidade São Paulina. E o Morumbi, no seu gol mais bonito desta noite, volta a tremer. E agora ela vai passar de mão em mão para que todos sintam de perto a emoção de levantar uma taça. Este é um presente super especial da Placar para você guardar no seu coração este DVD da conquista do São Paulo do tricampeonato da Libertadores da América.